Vamos lá. Bom dia a todos. Sejam bem-vindos ao segundo mini curso de psicogeriatria, realizado pelas Ligas Acadêmicas de Geriatria e Psiquiatria da Universidade de Pernambuco, em parceria com o Hospital Oswaldo Cruz. Esse evento é apoiado pela Pró-Reitoria de Extensão e Cultura da Universidade de Pernambuco e pela Faculdade de Ciências Médicas. O meu nome é Bruno Sutani, eu sou membro da Liga Acadêmica de Geriatria da Universidade de Pernambuco. E como coordenadoras desse evento, temos os professores Alexandre Matos e Kátia Petribu. Na organização participam Ayla Pinheiro, Alexandre Arruda, Alexandra Campos, Anelise Oliveira, Bruno de Melo, Bruno Sutani, Carlos Henrique Albuquerque, Clarice Câmara, Daniela Brito, Deusani Leão, Fábia Lima, Flávia Mick, Jéssica Leão, João Vasconcelos, Louis Patu, Lucas Anardo, Luísa Freire, Marcela Chagas, Maria Brenda Lima, Maria Eduardo Calado, Maria Eduarda Marinho, Maria Eduarda Ramos, Matheus Duarte, Milena França, Rafael Tenório, Raquel Santana, Rodrigo Patriota, Regina Neri, Vitor Dias, Vitor Hans e Vitor Godoy. O segundo minicurso de psicogeriatria, ele conta com patrocínio da SJT Med, Residência Médica Sanar e Sanar Flix. Ao longo do minicurso, realizaremos diversos sorteios de produtos dos nossos patrocinadores para os nossos inscritos. Para concorrer ao sorteio da SJT Med, os inscritos deverão preencher um link que está na bio do Instagram das duas ligas e, assim, poderão concorrer ao sorteio. O sorteio dos outros cursos da SJT serão realizados posteriormente em live do Instagram, em nosso perfil do Instagram. A gente vai informar o dia e o horário que vai acontecer esse sorteio. O cupom de desconto para os livros e cursos da Residência Médica Sanar é rm.upe, em letras maiúsculas. E agora, o momento que todos esperam, para iniciar nosso minicurso, iremos entoar o Hino Nacional Brasileiro, que será transmitido aqui na tela. E em seguida, iremos passar a palavra para os participantes da mesa de abertura. E a nossa mesa será composta por professor Alexandre Matos, que é o coordenador do evento e presidente da mesa. Professora Rosário Antunes, coordenadora do Centro de Estudos do Hospital Universitário Oswaldo Cruz, e professora Fábia Lima, coordenadora setorial de extensão do Hospital Universitário Oswaldo Cruz. Agora vamos transmitir aqui o hino nacional. Sim, é ótimo. Tivemos um problema com o áudio durante a execução do hino nacional, então iremos reproduzir ele novamente. Só um minuto para resolvermos esse problema que ocorreu com o áudio. E obrigado pela compreensão de todos. Música.
Agora tudo correu certo com o som, tivemos a execução do nosso hino nacional e vamos dar início à nossa mesa de abertura. Dando seguimento para essa mesa, propriamente dito, a gente vai chamar o professor Dr. Alexandre Matos e ele vai dar as palavras iniciais como presidente da mesa, como participante da mesa e como palestrante desse evento. A palavra é toda sua, professor. Muito obrigado, Bruno. Eu quero saudar a todos que estão aqui, primeiramente aos componentes da Liga, das Ligas de Geriatria e Psiquiatria, que faz esse evento em conjunto. É o nosso segundo evento de psicogeriatria, das duas ligas da UPE, somando força com sinergia e a gente conseguindo fazer eventos e seminários, congressos das ligas cada vez melhores, cada vez com mais produção científica e o trabalho de extensão maravilhoso que as ligas acadêmicas têm feito. E eu queria parabenizar muito os componentes atual mesa diretora da Liga de Geriatria da UPE. Eu até recentemente estive falando com o Rafael, o presidente, todos aqui devem saber que a gente está passando uma fase muito difícil, a humanidade como um todo, nesse período da pandemia, então, assim, uma fase muito difícil que a humanidade atravessa. Eu estou atravessando essa fase por dentro de muitas facetas, como um cidadão que está diante desse desafio da pandemia, como médico cuidando de pessoas e, recentemente, como paciente, como todos devem souber, eu tive um Covid grave, o internamento em UTI, enfim, mas vamos em frente, estou aqui de volta, esse é o primeiro evento que eu participo pós-alta, hospitalar, e ainda quando eu estava doente, em convalescência, eu vi acompanhei de perto muitos dos eventos que a Liga estava produzindo a todo vapor, mesmo diante dos desafios da pandemia. Isso me deixou muito orgulhoso, muito feliz, muito satisfeito com o trabalho de vocês, da Liga, das ligas acadêmicas, nesse caso aqui específico, das duas ligas de geriatria e de psiquiatria. Então, aqui estamos fazendo mais uma abertura de um evento, dentre tantos outros que a Liga Acadêmica tem produzido com muita competência, com muita qualidade, e aqui estamos no nosso segundo evento de psicogeriatria, e tenho certeza que vai ser um sucesso, com grandes palestrantes, com temas muito interessantes, e com muito trabalho dedicado dos que fazem essa Liga de Geriatria. Então, eu quero parabenizar a todos e dar as boas-vindas às pessoas que vão participar, e assistir a este evento de psicogeriatria pela Liga de Geriatria da UPE e a Liga de Psiquiatria também da UPE. Então, uma boa-vinda a todos e um cordial abraço. Nós da Liga agradecemos a presença do senhor e ficamos felizes com a sua recuperação, a gente que acompanhou. E agora, dando seguimento aqui com a nossa mesa, vamos chamar Rosário Antunes, que é coordenadora do Centro de Estudos do Hospital Universitário Oswaldo Cruz, para dar a palavra aqui. Professora, a palavra é toda sua. Bom dia, meu nome é Rosário Antunes Fonseca Lima, estou na coordenação do Centro de Estudo do Oswaldo Cruz e sou professora também da Faculdade de Enfermagem Nossa Senhora das Graças da UPE, Eu quero parabenizar, em nome do professor Alexandre Matos, esse evento, que a gente já vê que é de ótima qualidade, até pelo convite, pela abertura, Professor, quero parabenizar também assim pela sua conquista da cura, Isso é um exemplo muito bom e alegre que a gente tem de ver os colegas enfrentando essa doença e se recuperando e estar aqui, ativo, produzindo de volta à vida comum. Muito feliz por isso.
né? E também muito satisfeita com esse trabalho. Agradeço o convite, mais uma vez, de participar desse momento, que traz muita alegria por a gente perceber a possibilidade de integração, né, de dois grupos de extensão, duas ligas, que é de grande importância para a universidade, para a formação do acadêmico, para os professores, ganham muito com isso, né, e a produção, o retorno para a sociedade que a gente tem aqui nesse exemplo, que tem um tema de grande magnitude e transcendência, né, principalmente nesse contexto de epidemia, né, que a gente está mais grave ainda nessa situação. E a gente deseja a vocês que aproveitem bastante esse momento, né, com esses palestrantes que a gente tem visto aqui. Né? Então, obrigada mais uma vez e bom proveito a todos. Vou correr para a bateria, viu, gente? De sim, então, por favor, minha técnica. Corra, porque está acabando. Agora, dando seguimento aqui à mesa, gostaríamos de chamar a professora Fábia Lima, coordenadora setorial de extensão Bom dia. Da Oswaldo Cruz. É com muito prazer que participo dessa mesa. Eu sou coordenadora setorial de extensão do Hospital Oswaldo Cruz. Eu queria falar um pouco assim sobre a Universidade de Pernambuco. A Universidade de Pernambuco tem 15 mil alunos ao todo, isso no ano 2020. Tem 59 cursos e em 15 cidades de Pernambuco. Então, a Universidade de Pernambuco não só se concentra em Recife, se concentra em todo o estado. E o Hospital Universitário Oswaldo Cruz é um hospital de referência de doença infecto-contagiosa. Por isso que nós fomos os primeiros a receber, né, os pacientes com Covid e seremos os últimos, se Deus quiser, logo, logo deixar. E obrigado pelo convite da Liga, de professor Alexandre, de professora Kátia, muito feliz esse evento. Esse é o terceiro evento da Liga, da Liga de Geriatria e Gerontologia. No ano passado fez o evento de cuidados paliativos, foi com muito sucesso, trouxeram muitas pessoas de conhecimento, né, no Brasil, e tivemos um curso de nutrição dos ligantes, que foi também outro sucesso. Obrigada a todos pela participação, e sempre quando a Liga lança alguma coisa, ou evento, ou curso, sempre vem com muito sucesso e com muita inscrição, que eu sempre peço, feche essas inscrições. Quero agradecer a participação de todos e que faça um bom evento, né? Obrigado pelos palestrantes, pelo convite, e obrigado, doutora Alexandre, pela coordenação junto com a doutora Kátia. Muito obrigada. A gente que agradece o apoio que a senhora dá para a realização de tudo que a gente planeja, de abraçar as ideias. E agora a gente agradece a todos que estão participando aqui da mesa de abertura. E eu vou deixar alguns avisos importantes antes da gente começar. E o primeiro deles é que as dúvidas de cada palestra, elas deverão ser comentadas no chat do YouTube. Ao final de cada palestra, que irá durar entre 1 hora e 1 hora e 15, iremos selecionar algumas dúvidas e elas serão respondidas pelo palestrante. No que diz respeito ao certificado, para a emissão de participação dele, do certificado de participação, com a carga horária de 6 horas, será necessário confirmar a presença em 2 momentos do minicurso, através do formulário de presença que está na descrição do vídeo. O primeiro formulário poderá ser preenchido de 11 horas da manhã até meio-dia, e o segundo poderá ser preenchido de 15h30 até 16h30, lembrando que isso é no horário de Brasília. Ao preencher cada formulário, será preciso colocar uma palavra-chave. As palavras-chave de cada momento, 1 da manhã e 1 da tarde, elas vão ser projetadas em algum momento da palestra, vai aparecer na tela. E o inscrito deve anotá-la para preencher posteriormente nesses formulários de presença, nesses momentos citados anteriormente, de 11 a meio-dia e de 15h30 às 16h30. O certificado de participação será enviado ao e-mail cadastrado em até 90 dias. Apenas os previamente inscritos no minicurso e que preencherem corretamente os 2 formulários
irão recebê-los. O mini curso poderá ser revisto nesse link aqui no YouTube por período indeterminado. Então, agora, para iniciar o nosso segundo mini curso de psicogeriatria, com as aulas propriamente ditas, convidamos o professor Wallace Hetmanek, falei certo, professor, me desculpe se eu falei errado, que ministrará o tema de psicologia do envelhecimento. Wallace é psicólogo clínico, especialista em gerontologia, titulado pela Sociedade Brasileira de Geriatria e Gerontologia, consultor, palestrante e com produção técnica e científica sobre envelhecimento. É gestor da Geriatri, serviço particular especializado em assistência a idosos, cuidadores e familiares. Seja bem-vindo, Wallace. E, desde já, todos nós agradecemos por você aceitar o nosso convite, estar aqui presente no nosso evento. Seu microfone está desligado, professor. Professor? Está me ouvindo? Agora foi. Pronto, agora foi. Eu aqui dando bom dia e nada estava sendo dito. Eu falei certo o sobrenome, professor? Falou. É mais para Hetmanek, mas tudo bem. Está ali no caminho. Bom dia, Bruno. Bom dia a todos. É claro que recebo o convite com muito carinho. É uma honra participar. Estava comentando com a Fábio e aqui um pouco antes nos bastidores. Fazia bastante tempo que eu não ficava nervoso para uma apresentação, como eu fiquei para essa. E eu fiquei me questionando do porquê. Porque tá com tanta expectativa. E eu acho que é porque eu me identifico muito. Eu trabalho com envelhecimento há alguns anos, há pouco mais de uma década. Eu tenho um trabalho de convivência na UNAT, na Universidade da UERJ, na Universidade aqui do Rio, há 17 anos. E eu não sei se a referência é sempre essa, né? As idosas estão sempre dizendo que eu sou muito novo. Hoje eu estou com 38, já não me acho tão novo. Alguns pacientes adolescentes me acham velhos, na referência deles, mas eu acho que a minha identificação ainda continua com os alunos e com os estudantes. Não sei se pela expectativa também, há alguns anos eu trabalho junto com a professora Fábia num projeto específico, é uma comissão dentro da Sociedade Brasileira de Geriatria e Gerontologia, que é a comissão de título, e a intenção sempre é trazer para questões acadêmicas, para dentro das universidades, a discussão de gerontologia. Eu estou aqui de olho no WhatsApp, estou em contato com o Rafael também, o Tenório, porque eu não consegui projetar aqui a apresentação, ele não acha a página, mas também não vai ser um problema se a gente não conseguir. E eu vou dizer para vocês onde é que eu pensei ou estruturei ao longo desses dias, desde o convite, para pensar essa apresentação. Pode ser essa tela aí de espera. Obrigado, Rafael. Eu comecei a pensar como é que seria uma boa divisão, ou enquanto estudante, ou já profissional formado, o que eu gostaria de ver no mini curso de psicogeriatria. E aí eu não consigo muito passar direto pela área de gerontologia, porque é um campo que as pessoas julgam que conhecem, assim como a psicologia ou a psiquiatria, todo mundo tem as suas emoções, as suas capacidades cognitivas, e são dois campos que costumam ser muito aproximados do senso comum. Então, acho que a gente não pode passar direto para a gente não perder algumas coisas. Eu coloquei esse slide que eu chamo de tela de espera, uma provocação, não sei se vocês conhecem, né? O Bauman, ele ficou muito famoso por construção de alguns conceitos e alguns livros dele foram muito vendidos, né? Foram best-seller, que é o Amor Líquido, Sociedade Líquida. E ele tem um conceito que eu gosto muito, que eu espero que fique claro, que eu vou estar amarrando essa ideia aqui ao longo da apresentação. Ele dizia que felicidade é igual à soma de liberdade mais segurança. E que muitas vezes esses dois conceitos eles são excludentes. Ou seja, quando a gente busca liberdade, a gente perde um bom bocado de segurança, ou vice-versa, quando a gente busca segurança, em muitas ocasiões a gente acaba perdendo a liberdade. Por que eu escolhi construir dessa maneira? Quando a gente pensa, como eu disse, a gente vai construir isso, espero que de maneira bem sucedida nessa apresentação, quando a gente pensa o que significa uma vida emocional, o que significa pensar a saúde psíquica, eu entendo que a gente deve simplificar, a gente deve percorrer esse caminho, a gente deve buscar algo que seja mais simples, para que no senso comum a gente não ouça, poxa, é muito complicado, é muito difícil,
as relações familiares são complexas, vida amorosa é um caos. Então, como é que a gente pode simplificar? Espero que eu vá respondendo ao longo da apresentação, mas de antemão, se você puder passar, Rafael, mas de antemão já indico o que a gente vai falar. Então, a gente escolheu em conjunto o tema dessa apresentação com psicologia do envelhecimento. Pode passar, Rafael. E a psicologia do envelhecimento, ela está, como eu disse, dentro da gerontologia e surgiu por alguns motivos. E eu já queria começar provocando vocês. Fiquem à vontade de fazer comentários e perguntas no chat, mesmo que a gente só vá responder formalmente ao final, mas isso me ajuda também. Então, numa foto como essa, acho que não fica muito difícil a gente discutir ou concordar que a gente está falando sobre felicidade. Passa a próxima, por favor, Rafa. E numa foto como essa, será que fica tão óbvio a gente discutir ou falar do conceito de felicidade, do termo, da emoção, como queiram? No final das contas, essa é a minha primeira provocação para vocês no entendimento do que seja gerontologia. Então, muitas vezes a gerontologia, ela está, como eu disse, né, nesse campo do senso comum, ela está referida de uma dezena e centenas de conceitos que nada tem a ver com o que seria um processo natural. A gente tende a trazer componentes, informações patológicas para esse processo. Um dos textos muito comuns de circular pela internet é a diferença entre velhos e idosos. E aí no texto ele tem um caráter, na minha opinião, muito mais para poético do que técnico, que me leva a concordar. Então, os velhos são aqueles que perderam sonhos. Os idosos são os que continuam sonhando. Os velhos são aqueles que têm uma dificuldade específica. Os idosos mantêm as suas capacidades funcionais. Na prática, gente, na minha experiência ao longo desses anos, nada tem a ver. Isso é muito mais uma forma de confundir do que de facilitar esse entendimento. E o que a gente vai encontrar no dia a dia é o óbvio do óbvio, que é um cenário com humanos, com uma determinada idade, seja 30, 40, 80, a gente pode discutir qualquer idade aqui, que vai ter a sua heterogeneidade. Ou seja, como humanos, somos necessariamente diferentes uns dos outros, temos necessariamente concepções, conceitos e histórias de vida diferentes, que vão nos levar a agir de forma diferente. Então, essas duas imagens poderiam ser felicidade ou todas essas apresentações a gente vai chamar de envelhecimento. No âmbito mundial, a gente tem um envelhecimento ou considerado idoso as pessoas acima de 65 anos nos países desenvolvidos. Nos países em desenvolvimento, como é o caso do Brasil, a gente tem a partir de 60 anos. Então, muitos desses conceitos vão sendo confundidos, e aí vocês vão entendendo cada vez melhor ou mais a minha preocupação ao longo de montar essa apresentação, porque mesmo nos congressos que participo, nos eventos específicos de gerontologia, parece que vale esse retorno, digamos assim, às origens do que é a gerontologia, do que significa trabalhar envelhecimento. Então, uma das coisas que eu, tanto na comissão, às vezes a gente brinca, e a professora Fada também, eu gosto sempre que na prova de título tem uma questão de demografia e epidemiologia. Eu considero que se a gente não sabe, pelo menos aproximadamente, os números relacionados ao envelhecimento, tanto de número de idosos como o tipo de comorbidade, de doenças ou comorbidade que o idoso pode ter ou comumente tem, a gente tem muita dificuldade de produzir conhecimento nesse campo. Então, já vou começar provocando vocês, porque esse projeto que eu falei que participo há 17 anos na UERJ, ele é um projeto de extensão. O meu curso se chama Reflexões sobre Envelhecimento Humano e tem um grupo de idosos, claro que majoritariamente mulheres. Acho que vocês também já conhecem essa feminização do envelhecimento, como tem um número bem maior de mulheres. E essas idosas estão dentro da universidade. Então, como foi ou como é a chegada dos idosos à universidade? Se vocês puderem começar a pensar como é que está na família de vocês, a proporção de jovens, pode ser de 0 a 14, e depois uma faixa etária até de 18 a 59, como vocês quiserem dividir, mas basicamente façam de idosos. Quantos idosos tem na família de vocês? Podem fazer esse cálculo com relação ao prédio, se vocês morarem num condomínio, se for uma vila de casa, fazer proporcionalmente quantos idosos a gente tem visto no dia a dia. Já adianto o número oficial e aproximado, a gente está em torno de 30 milhões de idosos no Brasil, isso corresponde a mais ou menos 15% da população, e a gente sabe muito pouco ainda sobre a tal quarta idade, que são os idosos acima de 80 anos, e os centenários menos ainda. A gente ainda não tem no Brasil
formalizado grandes centros de estudo e pesquisa. Né? E pode passar o próximo, por favor, Rafael. E eu fiquei pensando na minha apresentação que também pudesse ser pautada em algo prático. Então, como eu disse, vamos descomplicar esse campo da saúde mental. Vamos lá. É, quando vocês estiverem na prática, e aí, se vocês aceitarem a sugestão para a vida de vocês, ou de consultório, ou ambulatório, ou no contexto de estarem com o paciente, e ouvirem que é muito complexo discutir felicidade, muito complexo relação familiar, muito complexo vida amorosa, inserção no mundo de trabalho ou renda, vou sugerir que vocês façam a simplificação. E a pergunta pode ser assim: isso te aproxima ou te afasta da felicidade? E independente de qual seja o conceito, de como cada um entende essa tal felicidade, quando o senhor ou a senhora age dessa forma, isso te deixa mais feliz ou menos feliz? Isso te aproxima das experiências que você já teve previamente de felicidade ou te afasta? Para mim é uma forma bastante prática da gente tirar toda a explicação e que comumente as pessoas tendem a fazer para justificar o seu sofrimento. Então, tem uma frase que atribuem ao Drummond, que é uma frase que eu gosto, não sei se é oficialmente dele, que é: a dor é inevitável e o sofrimento é opcional. Que diz respeito a quando a gente tem uma dor. Ela é nossa, ela está presente, ela é real, mas o que a gente... E também é um conceito do Sartre, né, de não importa o que fazem com a gente, mas sim o que a gente faz com o que fazem da gente. Mas o que a gente faz com essa dor pode ser completamente diferente. Na área de saúde mental, tanto na psicologia quanto na psiquiatria, a gente vai ver eventos que não necessariamente culminam ou vão significar um trauma na vida adulta. Então, alguns autores estudam abuso sexual, por exemplo, em crianças, e como não sendo um fator gerador de trauma. Essa hipótese é muito interessante, pelo menos para mim, de pensar como é que um evento tão diferente, tão agressivo, tão conhecidamente capaz de mudar a história de vida, pode não gerar algum ou vários tipos de trauma, ou ainda nenhum trauma, em determinadas pessoas. Então, vou começar a trabalhar com vocês, não só esse conceito da gente olhar para a história, mas para olhar como cada um também vivencia, articula ou aprende. E esse é o, digamos assim, o conceito último do que eu vou falar aqui, dentre as teorias psicológicas, né, dentro do envelhecimento, que é essa possibilidade da gente construir ao longo da vida, isso ser fundamental, mas ter a capacidade de conseguir continuar construindo ao longo de toda a vida. Pode passar, por favor. Estou vendo o pessoal se apresentar aqui no chat das áreas. Isso é legal. Eu vou apresentar alguns slides, gente, com um pouco mais de informação do que eu costumo gostar ou achar que é possível ler. Mas é só para a gente ter uma ideia, eu não vou ficar apegado a eles, não. Então, do ponto de vista do histórico, a gente começa a ter no mundo uma organização desse campo da geriatria e da gerontologia a partir, né, ou no início do século XX. Isso é fundamental de dizer também. Eu sei que tem duas ligas aqui, tanto a de psiquiatria quanto a de geriatria, e muitas vezes as pessoas consideram, socialmente, coloquialmente, que a geriatria é um campo maior do que a gerontologia. E, na verdade, é exatamente o oposto. A gerontologia é o campo multidisciplinar, ou de várias áreas, de estudo do processo do envelhecimento. Dentro da gerontologia é que existe a geriatria, que é um campo que está focado nas questões fisiológicas, em especial começa com o histórico de olhar para as doenças, né? Os acometimentos que vão... vai depender do momento histórico, né? Mas os acometimentos dessas pessoas consideradas idosas. Vale lembrar que em meio a essa construção, e mesmo nesse período aqui, em 1900 a média de idade do Brasil estava abaixo dos 35 anos. Então, hoje a gente está perto dos 76. A gente teve um impacto, como o professor também abriu e falou desse relato pessoal, por conta da Covid, isso diminuiu a expectativa de vida em vários países e do ponto de vista mundial também. Então, a gente está, digamos assim, ainda recalculando esses impactos que não terminaram, como a professora Fada colocou, e a gente precisa entender isso. Então, em meio a isso tudo, esse conceito de velho, de velhice, ele foi variando ao longo dos anos, né, desse período, e a mulher balzaciana, acho que muitos aqui já ouviram, eram as mulheres no final de vida, que já não eram, digamos assim, tão aptas para reprodução, ou não eram mais, não estavam mais disponíveis para reproduzir, e que estavam no último estágio da sua vida, eram as mulheres de 30 anos. Então,
o como esse conceito, ou como essa ideia de envelhecimento, ela foi se modificando. Eu botei alguns dados históricos aqui, então, em 1903, a velhice como um conceito mais filosófico, mais amplo, e o começo de que se entendia como uma pesquisa em gerontologia. Depois entra esse viés mais específico da geriatria, como eu falei, um estudo clínico, né, um olhar focado nas patologias, e depois isso vai se desenvolvendo ao longo do tempo. Pode passar, Rafael, por favor. E aí eu fiz questão de colocar ali entre aspas que estava um histórico de otimismo, é porque é isso. Né? Desde o início a gerontologia tem essa marca de um olhar para a velhice que fosse diferente do que estava apresentado no sentido de impossibilidades, de problemas, a gente vai ver isso mais à frente no histórico. Eu gosto de apresentar a definição, mas então geram como velho e elogia como estudo. Então, essa ênfase inicial, e que eu acho que serve mais para boa parte de quem está aqui, pelo menos dos gigantes, essa ênfase biológica e orgânica, vocês vão notar que ela está presente nas teorias de psicologia, que em breve eu vou apresentar para vocês. Como eu falei, gosto sempre de falar sobre taxas de mortalidade e morbidade, para a gente entender, né, de onde é que vem e, em parte, por que vem esse conceito de cores, né, nos meses, assim, janeiro, setembro amarelo, rosa, azul, a gente vai caminhando por várias cores por alguns motivos. A gente está no mês em que se comemora um olhar para a saúde como um todo, né? E dentre elas é claro que está a saúde mental, e a gente vai fazendo isso por alguns motivos. E um deles é pela quantidade de acometimentos, problemas ou dificuldades que as pessoas têm em determinadas áreas. O ano passado eu fiz uma apresentação em setembro amarelo, sobre suicídio, e eu fiquei muito chocado. Apesar de estar na área de psicologia e trabalhar com clínica há mais de 15 anos também, o como eu não tinha bem definido na ponta da língua os dados. E é impressionante a quantidade de mortes no mundo. Só para vocês terem uma ideia, nesse levantamento que eu fiz no ano passado, a gente tem mais ou menos uma morte a cada minuto, né, no mundo por conta do suicídio. E aí tem várias questões associadas, mas basicamente é o que a gente está discutindo também. Está no campo da saúde mental, sem dúvida, e os tipos de acometimento e, muitas vezes, arrisco dizer, a falta de suporte social e familiar. E o que a gente conversava aqui nos bastidores, que eu falei que mudei várias vezes e mudei um pouquinho antes, e aí eu acho que vale focar, então, pela perspectiva aqui que eu estou vendo no chat de muitos estudantes. Então, senescência e senilidade, eles são processos diferentes. A gente vai encontrar ainda hoje diagnósticos como demência senil. Então, vocês já podem começar a imaginar que senil está ligado a um processo patológico de perda, de doença. Só para reforçar, demência senil não é um diagnóstico técnico para ser dado. Ele é um diagnóstico generalista que não leva a etiologia, o tipo ou a dicas do que está acontecendo com aquele paciente. Mas é uma forma que as pessoas encontraram e mantiveram socialmente de falar sobre a velhice, e essa associação foi ficando cada vez mais forte de velhice como doença. E aí começou a se entender a senilidade como um processo normal. Então, ver um idoso surdo no dia a dia significa que não teve problema nenhum, ele é simplesmente velho. E a partir de hoje, depois dessa apresentação, espero sinceramente que vocês interrompam se compartilhando desse tipo de visão, ou mesmo que nunca tenham pensado sobre isso, que a partir de agora possam pensar nesse processo de senescência, que é um processo de perda gradual e que não leva à incapacidade. Então, esse sim é um processo natural. Se vocês de hoje em diante se depararem com um sujeito, um indivíduo, velho, envelhecido, ou idoso, como quiser, e ele tiver sem visão, surdo, ou usando uma muleta, uma bengala, gostaria sinceramente que vocês pensassem que esse não é um processo natural de envelhecimento. O que aconteceu ali provavelmente foi algum acidente ou alguma doença, mas em essência algo que mudou o rumo desse processo de envelhecimento. Então, como eu disse, para a gente chegar na psicologia do envelhecimento, a gente precisa desfazer alguns desses conceitos e preconceitos. A gente vai olhar, isso tem um nome, mas então demarcando essa diferença. Senescência como um processo natural e senilidade como um processo de patologia, de doença. Próximo, por favor. Então, a gente tem aí, como eu disse, gradualmente um avanço em termos de pesquisa, do campo. Pode passar, Rafael. Nas décadas de 50, 60, começa a se desenvolver no Brasil mais fortemente. A SBGG entra na década de 60 com uma produção forte, juntamente com os SESCs pelo Brasil. São entidades que começaram a oferecer formação ou
atividades para idosos e a gente começa a discutir. Propriamente falando do campo da psicologia, como eu disse lá, a gente começa com uma visão mais mecanicista. Então, esses são os paradigmas que vocês vão encontrar. Aqui está meio cortadinho, mas vocês vão encontrar no Tratado de Geriatria e Gerontologia, no livro. Então, o primeiro paradigma que se estabelece dentro da psicologia, ele é o mecanicista, que era o mais forte durante um período histórico em diferentes áreas, inclusive na medicina, que era olhar para o corpo humano como uma máquina, né? A gente, aquela metáfora tanto do Kant ou dos autômatos, né, de pensar os seres humanos ou o corpo como um relógio, toda essa noção voltada e focada na parte mecânica. Para muitos autores, isso significava também uma negação do desenvolvimento na vida adulta. Traduzindo para o nosso bom e belo português, cheio de frases sociais que ajudam a entender, é o famoso cachorro velho não aprende truque novo. Não sei se vocês já ouviram essa expressão, mas costuma ser algo que marca bastante a vida dos idosos. Eu adoro quando um idoso me pergunta se é possível mudar a partir de 70 anos, por exemplo, depois de passar décadas da vida fazendo ou tendo um determinado comportamento. Em geral, eu provoco dizendo, se isso não for possível, isso faz de mim um charlatão, porque é o meu trabalho há alguns anos, então se não é possível mudar, eu estou aqui fazendo uma coisa que não é ajudar as pessoas. O segundo paradigma, ele é organicista, né? Traz a ideia de uma mudança ordenada, que a gente passaria por estágios específicos. O grande autor marcante dentro da psicologia é o Erik Erikson, que vai falar dessas fases ao longo da vida. Ele subdivide o processo de envelhecimento e ele divide a vida humana em algumas fases. Ele fala sobre vantagens e desvantagens ou os desafios também de cada etapa. Então, é uma noção de que a gente iria evoluindo gradualmente e que esse processo seria compartilhado pela maior parte das pessoas ou pela maioria. Um outro paradigma na psicologia, esse não tão comum ou amplamente difundido, apesar de eu achar que ele fica, digamos assim, um pouco relegado meio que à toa, porque ele é um excelente paradigma também, é o paradigma dialético, né? Ou que seriam de componentes opostos ou de uma visão diferente para cada desafio, para cada demanda de a gente olhar para a vida. Então, desse inato biológico, do que seria cultural, psicológico, do que seriam forças antagônicas dentro desses indivíduos para lidar não só com a vida, mas especificamente com esse processo de envelhecimento. Ele não é um conceito específico da psicologia do envelhecimento ou da gerontologia, ele é um campo amplo, muito se discute sobre dialética dentro da psicologia, e a psicologia do envelhecimento também, digamos assim, incorporou dentro da discussão. O penúltimo e não menos importante é o paradigma do curso de vida, que seria quase que esse salto da teoria organicista do Erik Erikson, né? Uma grande diferença do Erik Erikson, para uma noção de curso de vida, que estaria ligado a tarefas evolutivas ou atividades. Então, notem, todos esses paradigmas anteriores vão ser fundamentais para o último, que é o que mais vai nos guiar daqui para frente, que vocês vão poder pensar ao longo da vida profissional de vocês, que é o paradigma do lifespan, ou o desenvolvimento ao longo de toda a vida. Esse é o paradigma que se mantém como o mais importante da psicologia, esse é o ponto-chave, e essa possibilidade da gente, de alguma maneira, incorporar esses paradigmas anteriores, tanto uma visão mecanicista, organicista, ou esses componentes dialéticos do curso de vida, mas com um pouco mais de flexibilidade no sentido de podermos ir e voltar, podemos evoluir em diferentes momentos. Como eu disse do projeto, a gente vai ver... Sugiro também, depois até coloco para vocês no chat também, um filme brasileiro de um diretor de São Paulo, que se chama Envelhecência. Vocês conseguem encontrar no YouTube com facilidade. É um filme que traz a história de 6 idosos no Brasil, mostrando uma visão diferente. Tem um pouco uma pegada que a gente fala do envelhecimento como dos super idosos, no sentido de exaltar e mostrar possibilidades, mas para mim ele marca também algo muito importante no Brasil, que é essa produção midiática, de cultura voltada para o envelhecimento, e que possa também não ser uma negação do que eu falei dos processos que são difíceis. Então, durante esse processo de senescência, que eu falei para vocês, de perda ao longo de toda a vida,
e que não leva à incapacidade, que é o tal do envelhecimento normal, natural, a gente tem perda da nossa massa muscular, a gente tem aumento do tecido adiposo, a gente tem perda de líquido na concentração do nosso corpo, a gente tem diminuição da capacidade do tato, a gente tem diminuição da acuidade visual, a gente tem diminuição da capacidade de escuta, e nada disso vai levar à incapacidade se não tiver acontecido um desvio nesse caminho, né? Se não tiver acontecido um não desenvolvimento pleno no começo da vida, ou seja, que a gente tenha desenvolvido todos os nossos potenciais, que a gente tenha sido expostos a bons contextos de saneamento, de cuidado com a saúde, alimentação a contento, em termos de vitaminas e dos nutrientes que a gente precisa, se a gente desenvolve plenamente, o que vai acontecer é que a gente, em tese, não chegaria, a não ser se acontecesse algum tipo de acidente ou doença. Então, a gente iria e voltaria nesses estágios de desenvolvimento, nesses componentes. Quando a gente discute o conceito de envelhecimento saudável, por exemplo, dentro dessa visão que a gente está trazendo para a saúde mental, mais especificamente, a gente tem a capacidade de adaptar. Então, do ponto de vista físico, alguém que tem dificuldade de caminhar, se a gente coloca rampas adequadas, a atividade de caminhar se torna mais fácil ou mais acessível para todos, e a gente não mexeu na capacidade do indivíduo. Então, voltando nesse componente que eu falei do dialético também, não são coisas excludentes, né? Alguém que não tem a visão e mora numa cidade que existe respeito, esse suporte social, e que os sinais, por exemplo, são sonoros, você tem uma inserção muito maior desse indivíduo do que em cidades em que não há o respeito, não há sinais sonoros, e ainda quando o sinal está fechado, os carros avançam. Então, do ponto de vista psicológico, não é diferente. Né? A gente vai vendo cada vez mais, eu não sei quanto vocês concordam, mas é uma pergunta que vira e mexe eu faço nas minhas palestras, em especial em instituições. Eu pergunto assim: vocês acham que o brasileiro, consome mais psicoterapia ou cerveja? Então, acho que não dá nem para começar essa discussão de verdade, porque a gente tem muito mais chance de nos tornarmos uma sociedade alcoolizada, para não falar alcoólatra, mas poderia ser também um termo muito equivocado, do que revisada e com bom suporte, com bom treinamento do ponto de vista emocional. Então, todas essas coisas vão dizer respeito a esse processo de envelhecimento, vão impactar essa experiência do que significa envelhecer. Pode passar o próximo, por favor, Rafael? E vão dizer especificamente para a gente qual é a importância ou como é que a gente olha. Então, onde é que eu entendo que se situa a discussão em psicologia? E aí eu vou expandir necessariamente, a psiquiatria e a psicologia caminham muito junto em termos de desenvolvimento de teorias e de prática, para alguns componentes, né? A gente vai olhar para o comportamento. Então, o campo da psicologia influenciou profundamente e continua influenciando o olhar para a velhice, para o que seja o velho, para os comportamentos, para o entendimento do que é normal e patológico. Vou pegar um pedaço do último item que eu coloquei nesse slide, que é a sexualidade. Então, a gente vai dizer o que pode e o que não pode. Então, grosseiramente, e olhando para um viés mais tradicional, nesse sentido, sim, de engessar as possibilidades do ser humano, as mulheres ou a vovó não pode namorar depois que o vovô falece, e o vovô pode. Então, o como a gente tem construções que vão facilitar ou prejudicar ou vão dar esse guia entre normal e patológico. Então, eles vão influenciar profundamente no processo de aprendizagem. O Rafael comentava nos bastidores que o primeiro minicurso tinha uma relação maior com algumas doenças, em especial também com demências. Então, o número de pacientes que chegam com questionamentos é muito grande no consultório sobre: será que eu estou perdendo a cognição? Será que eu estou caminhando para um processo demencial? Eu tenho, ao longo dos últimos anos, uns 3, 4 anos mais fortemente na minha prática, aceitado conduzir processos terapêuticos com pacientes com perdas cognitivas. Era algo que eu achava difícil de fazer anteriormente, e me sentia um pouco desconfortável, porque a intervenção não é igual à intervenção clínica, né? A gente não fala muitas vezes de uma sequência de temas, de uma sequência de tópicos ou de abordagens. A gente vai fazer outro tipo de intervenção. Então, só para não deixar passar nesse momento, já que eu comecei a falar, a intervenção para um paciente
com um processo de demência já instalado, diagnosticado ou não, mas em que existe uma perda importante, ele vai se dar através de outros componentes. Então, como vocês devem ter visto, como é que se trata, por exemplo, alteração de comportamento do ponto de vista da psiquiatria? Você olha como o tipo de medicação disponível para o que tem de alteração de comportamento. Bom, na psicologia não é diferente. Se a gente chega num contexto em que aquele processo demencial está significando na prática num processo de depressão daquele paciente, a gente vai trabalhar o humor, a gente vai trabalhar o suporte. E já dando um pouquinho o pulo do gato, digamos assim, para você, muitas vezes o trabalho do profissional que trabalha em gerontologia, e eu estou falando como psicólogo especificamente, mas isso também tem uma função mais generalista, é dar suporte à família nesse processo de lidar com essa doença diagnosticada ou não, ou dessa perda que o idoso começa a apresentar. Então, significa trabalhar o senso de confiança. Ou seja, quanto mais esse idoso ou essa família puder confiar nesse profissional que lá está atuando, mais chance a gente tem de produzir um contexto em que na terapia, por exemplo, venha a perda de memória ou a perda de uma capacidade cognitiva. O que não é comum. A gente brinca que quando um paciente chega no consultório falando que ele tem perda cognitiva e que ele quer investigar, é que 90%, 95% das vezes ele não tem perda nenhuma. Porque o mais comum é aquele indivíduo que já tem perda, em que a família percebe, em que já está difícil seguir na atividade laboral, e ele nega que exista qualquer alteração. É uma das formas de defesa, que tem a ver, como eu falei, e voltando para os paradigmas, nessa noção de construção do que seja o processo de envelhecer. Então é como se fosse uma dificuldade social de se admitir, um medo de perder o controle, e como para muitas pessoas, em especial os idosos dessa geração também, de admitir esse processo, de compartilhar. Então, a importância de se discutir psicoterapia, saúde mental, intervenções, do ponto de vista da gerontologia, é isso. Quais são os reais processos de aprendizagem, quais são os componentes sociais que a gente vai aceitar ou não. Alguns anos atrás, aqui no Rio de Janeiro, a gente teve um acidente fatal num parque de diversões, e o carrinho da montanha-russa abriu, aquele mecanismo de segurança, e uma idosa caiu. Ela tinha 66 anos, se não me engano, e ela faleceu. E aí alguns comentários que apareceram na mídia foi assim: mas também o que estava fazendo uma velha num parque de diversão? Então, são esse tipo de exemplo, de situação que a gente vai encarar. É algo que eu costumo trabalhar com os idosos em sala de aula, faço uma pergunta direta, uma das aulas que vira e mexe eu comento. Estava trabalhando preconceitos estereótipos ligados ao envelhecimento com os idosos, e eles começaram a dizer que não percebiam nenhum tipo no dia a dia deles de preconceito ou que colocassem eles em algum estereótipo. E aí eu sou muito inquieto, e aí eu falei, não é possível. Saí de sala de aula e falei, espera aí, gente. E como lá a gente está dentro da universidade também, eu achei uma sala de estudante de psicologia que estava vazia, estava sem professor, mas estava com os alunos. Eu rapidamente levei os idosos para dentro da sala e fiz perguntas simples. Do tipo, quem aqui acha que o idoso é assexuado? Quem acha que o idoso é lento ou é mais lento? Então, são perguntas que vão suscitando, né, assim, facilmente ou de uma maneira mais sutil e simples, a gente pensar nesse processo de envelhecimento. E aí eu vou dizer para vocês também como eu gosto de pensar esse processo de envelhecimento. Então, para além da proporção populacional que a gente tem de idosos, jovens, crianças, etc., eu gosto de pensar que a gente tem 15% da população idosa e 85% da população de futuros idosos. Ou seja, para mim, a forma saudável para a gente pensar em envelhecimento é 100% da população é idosa. E eu acrescentei no último item aqui também, no último tópico, junto com a sexualidade, a questão do gênero ou da identidade de gênero, né? Atualmente, a gente tem conseguido olhar um pouco mais socialmente para isso, a gente tem valorizado mais temas. Eu estou assistindo uma série com a minha companheira chamada 100, acho que é 100 dias. 100 dias para alguma coisa, não sei se é para voltar ou 100 dias separados. É uma série espanhola. E apareceu uma das filhas de um casal de personagens. É um homem trans, né? Ela está nesse processo de discussão. Eu não sei se vocês sabem a expectativa média de vida no Brasil de uma pessoa trans. E é em torno de 35 anos de idade. Então, o que a gente está discutindo aqui é como alguns componentes
vão atravessar também esse processo de envelhecimento. Então, ser negro, ser pobre, ser trans, são coisas que vão atravessar profundamente esse processo de envelhecimento. A gente tem alguns trabalhos muito legais dentro da SBGG aqui do Rio, mas a nacional também, mais ligados ao tema. Sugiro vocês darem uma olhada numa série, digamos assim, de palestras que a gente tem feito aqui no Rio, do SBGG Convida. Há pouco tempo teve uma sobre sexualidade e gênero maravilhosa e com um filme literalmente indecente sobre velhice. Assim, um tapa na cara de alguns conceitos mais rígidos ou antigos, né? É como é que a gente pode olhar para esse processo de envelhecimento. E uma coisa que eu também gosto de responder para cuidadores, para familiares, quando me fazem perguntas técnicas, né? Eu não sei como é que é a prática de vocês, mas muita gente vai trabalhar ou já conhece LPIs, né? As instituições de longa permanência para idosos. Então, às vezes, os cuidadores falam assim, mas é bem mais fácil colocar duas fraldas, né? Ou colocar uma fralda, um absorvente por baixo e uma fralda por cima, que eu tenho que trocar menos. Isso tem algum problema? Eu sempre devolvo a pergunta para não responder só do ponto de vista técnico. Do ponto de vista técnico, eles já foram orientados, eles já conhecem as consequências, inclusive na prática, né? O que pode trazer de implicações ou alterações. Eu pergunto assim, fingindo que você é um morador aqui dessa casa e que você está sendo cuidado por uma técnica ou por alguém, por uma cuidadora da equipe, você gostaria de usar duas fraldas, uma dentro da outra, ou um absorvente dentro da fralda, ou você gostaria de usar uma fralda que a troca fosse feita mais regularmente? Então, foi isso que eu falei, da gente começar a pensar cada vez mais com responsabilidade nesse processo de envelhecimento, como um processo que diz respeito a todos. Pode passar, por favor, Rafael. Eu só queria que depois vocês me ajudassem, o Bruno, o Rafael, com relação ao tempo, porque eu não sei quanto tempo que eu tenho ainda, estou com um horário, mas não sei de tempo. Eu sei que a gente está dentro por enquanto, mas se puderem me dizer. E eu peguei para vocês essa matéria recente dessa semana. Ele veio por uma matéria que eu li no Globo, que eu achei bastante negativa, como é que estava a manchete, que era sobre sequelas neurológicas do Covid. E eu rapidamente abri e corri para ver, e o artigo da Lancelot não tinha nada a ver com sequelas neurológicas especificamente. O artigo era sobre associações, né, bidirecionais com Covid e consequências ou desordens psiquiátricas, especificamente depressão e ansiedade. Acho que pode falar, Bruno. Ou não vai falar? Tá tudo certo no tempo, professor. Pode ficar à vontade. A gente já me diz quanto. Tá bom, obrigado. E aí a gente sabe o que tem de consequência. Eu não sei se, como é que está a prática de vocês especificamente, mas o que veio uma avalanche, uma enxurrada de consequências de depressão e ansiedade. Eu não sei se vocês conseguem ler o que está no slide, porque acho que ficou ficando apagadinho, mas no artigo, no meio, eles dizem assim, né? Eles fizeram uma avaliação do banco de dados norte-americano de 69 milhões de pessoas e especificamente mais de 60 mil pessoas com casos de Covid, eles avaliaram as consequências e fizeram correlações entre fatores de risco, né? E eles disseram assim, nessa parte que está grifada, a gente não podia imaginar ou antecipar que, do ponto de vista psiquiátrico, a história seria um fator independente de risco para a Covid. Em todas as idades, em todos os sexos. Então, um fator aumentado de 1,65. Isso significa que a gente começa a ver mais constantemente, inclusive com o tema que eu provoquei vocês nas primeiras duas fotos, de felicidade, que cada vez mais a gente vai ter a saúde mental, ou a psiquiatria, a psicologia, conversando com outras áreas que seriam mais especificamente assim do corpo, se é que se pode dizer. Não gosto muito de fazer essas divisões, mas para o nosso entendimento. No começo desse ano eu dei uma entrevista para uma emissora da Band, só que era local aqui do Rio, ano passado eu tinha feito a Nacional, gravei uma hora de entrevista e quando saiu a matéria, saiu não só os idosos sentem falta dos seus netos, como os netos sentem falta dos idosos. E aí eu falei, bom, não precisava nem ter estudado para dizer uma coisa dessa, mas foi como saiu na edição. E essa do local aqui no Rio foi um pouco maior, ficou um pouco mais bacana. Eu estava falando exatamente sobre o impacto desse distanciamento social nas questões emocionais, e quanto a gente tem tido esse aparecimento, essa insurgência de casos de depressão, de ansiedade, um retorno de várias questões, especificamente vocês podem imaginar, a ansiedade está muito ou intrinsecamente relacionada ao medo, então o que se tem com
um componente como esse que afeta várias pessoas. O professor deu um relato no início, na mesa de abertura, da sua história pessoal, o quanto isso não mobiliza dezenas de pessoas à volta, né? Foi um pouco do exemplo que eu dei para vocês do suicídio. Então, o suicídio, ele retira, digamos assim, a vida de uma pessoa, mas ele impacta várias familiares e várias pessoas dessa rede social. E o quanto a gente vai deixando para depois socialmente? O quanto que a saúde mental não é tão valorizada? O quanto a gente continua bebendo e dirigindo socialmente? O quanto que o bullying é para muitos, a reclamação de algum componente de bullying é mimimi. Então, assim, o que a gente vai... pobre não tem depressão, é uma frase que eu ouço, assim, não tem tempo de ter depressão. São frases extremamente grosseiras. A gente discute relacionamentos tóxicos, a gente discute violência. A gente teve agora na mídia o caso do assassinato do menino R. Mobilizou muito a sociedade. Eu, em geral, a gente fica quase ofendido quando eu vejo uma coisa dessa, porque isso mobiliza muita gente. Mas quando a gente olha com um pouco mais de cuidado, na minha opinião, ou com uma lupa para esse evento, o que a gente vai ver é que tem muita gente envolvida para que isso aconteça, e é necessária muita omissão de muitos segmentos. Ano passado a gente teve o tal do estupro culposo, outro processo que mobilizou bastante a mídia com relação ao olhar. A gente tem o mesmo número assustador, a gente tem uma mulher abusada no Brasil a cada 40 segundos. Sim. Como é que a gente é uma sociedade que protege a saúde mental, as crianças, as mulheres, os negros, os índios, os trans? A gente não tem ainda fortalecido esse conceito de saúde mental num sentido mais amplo. A gente ainda tem olhado no sentido individual, né? Ou seja, assim, se você tem uma questão, faça terapia, e isso dá conta de bastante coisa. Mas do ponto de vista social, não... ainda vejo em muitas palestras que eu faço, e as pessoas gostam da minha fala ou de mim, aí no final me procuram, não agora com esse distanciamento, né, mas aí falam assim: ai, gostei muito da sua apresentação, você tem um cartão, um contato, que eu vou te indicar para o meu... Aí sempre assim, para outra pessoa, para terceiros. Então a gente também tem essa abordagem da psiquiatria ou da psicologia como se fosse útil para os outros, né, para terceiros. Ou ainda estigmatizado com relação a coisa de maluco, ou é bom, mas não serve para mim, etc, etc, etc. Você pode passar, por favor, Rafa? E aí eu trouxe algumas frases, como eu disse, alguns slides um pouco mais longos, mas só para a gente entender o que significa esses preconceitos na prática relacionada ao envelhecimento. Então, esse é um documento, é o World Report on Aging and Health, da OMS, né, da WHO, e não existe velho. Típico, né? Não existe um tipo de velhice, porque eu falei, é um processo heterogêneo. A diversidade na velhice não é aleatória. A minoria dos idosos é dependente de cuidados. Isso é fundamental, gente. A gente tem uma ampla divulgação ou sensação social e até midiática de que o idoso está muito associado à doença, aquilo que eu falei. E, no entanto, uma minoria é dependente de cuidados. É claro que muitas vezes a proporção de gasto com saúde é grande, mas aí isso se dá por diferentes fatores, inclusive da desorganização dos sistemas de saúde, dos sistemas sociais e da forma de olhar para a velhice. Boa saúde em idades avançadas não significa apenas ausência de doença. Eu não sei se vocês já olharam a definição de saúde da OMS e de envelhecimento ativo, mas é isso. Não exclui doenças. Assim, é possível ter boa saúde ainda gozando de algum tipo de patologia ou de morbidade. Gastos em envelhecimento não são um gasto, são um custo. Isso é um componente muito difícil na nossa sociedade atualmente, em especial na Europa, nos Estados Unidos, isso já está chegando no Brasil. Tem a ver com essa visão preconceituosa. Eu já tive em eventos aqui no Rio que um jovem perguntou por que os idosos não são taxados na sua aposentadoria, porque eles deveriam contribuir para a Previdência Social. E é um grande equívoco. Um dos movimentos na Europa comuns é que os idosos deveriam, ou as pessoas mais velhas deveriam sair do mercado de trabalho para abrir vaga, que é o último ponto também, né? A aposentadoria compulsória não ajuda a criar emprego para os jovens. E não tem nada a ver. E aí quando a gente caminha num movimento de pandemia, e nesse sentido também de recessão econômica, a gente talvez veja um avanço também dessa ideia de que os velhos também estarão excluídos na questão da renda ou do emprego, do acesso a trabalho, né? E nem tudo sobre envelhecer é genético. A gente vai ver uma das regiões do país
e aí é de onde vocês falam ou me fizeram um convite, né? Com o maior número de pessoas com 80 anos é o Nordeste. Então, a gente não está falando só de hábitos, de cultura, de genética, a gente está falando de múltiplos fatores influenciando nesse envelhecimento. Não sei se eu estou misturando muitos temas, porque eu fiz questão de ir e vir em gerontologia e psicologia, vocês me dizem se está bom ou se não está. Próximo, por favor, Rafael. E aí, outros dados e um conceito específico sobre etarismo, a gente já vai entrar nesse componente, mas só para vocês terem uma ideia. Então, estima-se que em 2050, no mundo, a gente tenha, ou sejamos, 2 bilhões de pessoas, né? Então, hoje a gente está em 2022, vamos fazer a conta mais simples, né? Quem tem hoje 30 anos vai ser um desses 2 bilhões de idosos lá em 2050. Que a distribuição percentual é que 80% desses idosos vai estar em países não desenvolvidos, como é o caso do Brasil. E a expectativa de vida tem um impacto aí, né? Quando se tem pensamentos positivos, ela pode ser de 7,5 anos a mais. E vejam que componente que eu resolvi trazer junto para vocês. Também são dados da Organização Mundial de Saúde. Esses preconceitos, pode passar o próximo, Rafael, por favor. Esse preconceito ligado à idade, ou esse etarismo, ele foi primeiramente definido especificamente para a terceira idade em 78 pelo Butler, que está aí. Ele também pode ser ligado a adolescentes, não só a terceira idade, mas ele é um conceito que vai ajudar a prejudicar. Ele vai ajudar a conceitos negativos relacionados ao envelhecimento. E se lá a gente tem uma expectativa de vida que pode estar aumentada com pensamentos positivos, qual é o sentido da gente continuar produzindo isso para a gente? E o mais grave, né? É como se fôssemos pessoas diferentes dos idosos ou potenciais idosos no futuro. É uma coisa muito maluca. A gente tem uma série de políticos, dos principais políticos no país, inclusive na atualidade, que são idosos e que não se comportam como idosos ou que não falam a partir de uma fala de empoderamento dos idosos. Eu participei de um projeto junto com o Dr. Alexandre Kalash, que é bastante conhecido aqui no Brasil e no mundo. E no lançamento desse projeto, quem estava lá era o cara que era o chefe do Augustinho na Grande Família. Infelizmente, eu tenho dificuldade de lembrar o nome dele, mas acho que é Tinoco, alguma coisa assim. E aí, ele é um idoso, ele já era na época, e aí ele estava falando, por que os velhos, por que os idosos? E aí teve uma hora que o Kalash interrompeu a ele e falou assim, por que você não fala a gente? Ou seja, o que você não traz para o pessoal, para a primeira pessoa, para esse componente mais íntimo? Por que não falar de velhice como sendo? E essa é uma das coisas que eu sinto muita falta da gente falar socialmente, da gente trazer esse processo de envelhecimento, da velhice, para si próprio, para como sendo algo meu. Uma das minhas primeiras entrevistas assim na rádio, e cada vez mais eu gosto de entrevista ao vivo, porque aí não saem aquelas edições malucas, me falaram sobre um artigo científico que queríamos discutir naquele programa. Aí eu falei, sei qual é o artigo, muito bom, legal. Aí a gente fez pelo telefone. Eu atendi o telefone, entrei ao vivo na rádio, e aí tô lá crente que vai ser, né, uma discussão que tem a ver com aquele artigo científico. Aí a primeira pergunta que o apresentador faz, boa tarde, Dr. Wallace, queria saber qual é a importância dos idosos terem amigos. Aí eu parei e pensei, falei, pô, tava com tanta expectativa. Sabe de uma coisa? Vou fazer o que eu faço melhor, perturbar os outros. Aí falei assim, e respondi ao vivo, né? Faz de conta que os idosos são seres humanos normais. E fiquei em silêncio. Eu fico tentando imaginar o desespero que eles não ficaram do outro lado, né? Puxa, fomos buscar um especialista, ele diz algo assim. Mas é essa coisa tão estranha. Qual é a importância dos idosos terem amigos? O que a gente está falando? De um alienígena, de um alguém muito estranho a gente, muito diferente. Qual a importância do ser humano ser gregário, estar em grupos sociais, assim, se não está bem estabelecido? E no final das contas é isso que eu tenho me deparado ao longo da minha trajetória. Às vezes a gente comenta que trabalhar com gerontologia pode ser quase uma militância, muitas vezes é uma militância. O quanto as pessoas julgam que entendem sobre o processo de envelhecimento, ainda que não tenham estudado ou vivenciado. E uma frase que eu gosto de uma peça do Rei Lear, do Shakespeare, é: tu não devias ter envelhecido antes de se tornar sábio. Então,
existe uma associação muito grande entre velhice e sabedoria, o que eu também considero um equívoco, porque não se pode generalizar dessa forma, voltando para o conceito de somos e temos experiências diferentes, né, idiossincráticas nesse sentido. E toda vez que um jovem me fala, ah, porque os idosos são sábios, aí eu pergunto assim, e quanto tempo você dedica para conversar com idosos? Na sua semana. Porque eles são tão sábios? Por que você não aproveita? Ou ainda, quando o idoso se aproxima de você, você dá conversa no metrô, no ônibus, ou você trata de correr? E é isso, né? Essa possibilidade da gente construir não só discursos que sejam inclusivos, ou efetivamente que venham a potencializar esse processo de envelhecimento, mas também práticas necessariamente que sejam inclusivas e que no futuro signifiquem para os jovens de hoje também a inclusão dessas práticas na sua própria vida, né? Então, pode passar, Rafael, não chega nem a ser tão altruísta assim, é um altruísta meio egoísta, porque é para mim. Está em branco mesmo, é isso? Só dá uma passada. Ah, não entrou. Então, a versão que eu te mandei não entrou os outros slides, mas vamos lá. Uma pergunta básica. Vocês acham que o envelhecimento é uma conquista ou um problema? Então, vocês já devem ter visto várias vezes essa chamada por aí, na mídia, algum tipo de curso, de evento, as pessoas chamando o envelhecimento de problema. O problema do envelhecimento na mídia, o problema da velhice para renda, para previdência social. Como assim o problema? A gente levou tanto tempo para conseguir viver tantos anos e agora a gente vai desperdiçar ou chamar isso de problema? Ou se relacionar com esse evento, com esse advento, como uma forma de ruim? O envelhecimento pode ser maravilhoso, ainda que ele seja experimentado, como a gente disse lá, com patologias. Se a gente tem redes de suporte, se a gente tem acolhimento, eu já tive a oportunidade de trabalhar em algumas ILPIs. E numa delas eu fiz um acolhimento que foi assim, um divisor de águas para mim, e pelo relato parece que foi para a família também. Eu tive a oportunidade de receber uma idosa que estava chegando na instituição. Ela tinha uma alteração cognitiva, tinha uma perda, e a família estava com muita dificuldade em fazer aquele movimento e se sentia, dentro dos valores sociais que a gente constrói, se sentia abandonando aquela parente querida, aquela pessoa amada. E a gente começou a construir a ideia de que a ILPI, essa instituição, pode também ser um dos mecanismos de suporte para que o cuidado seja melhor administrado. Que isso não significa abandono. E quantas histórias lá dentro tinham esse contorno? Quantas familiares que cuidavam de seus parentes foram acusados, ou os seus vizinhos e outros parentes insinuaram que eles estavam abandonando seus familiares? Então, isso é muito ruim. Isso é muito grave do ponto de vista da saúde mental de todos os envolvidos. Porque o que a gente tem é uma construção de um processo que gira em torno, que suscita muita culpa. E eu não sei se como é que é a concepção de vocês até hoje sobre culpa, mas o que eu observo é que a culpa não costuma ser muito produtiva. Em geral, ela muito mais paralisa ou deixa esses processos engessados do que ajuda com alguma coisa. Eu gosto muitas vezes de trabalhar responsabilidade. E quando uma família me pergunta o que fazer na relação com o seu idoso, eu digo, faça o que você quiser. Agora, se der errado, se você puder avisar o quanto antes, melhor. E com o tempo a gente vai aprendendo junto. Então, a função, muitas vezes, do especialista é essa, é de estar ali como suporte, como retaguarda, muitas vezes indicando de maneira antecipada, né, isso aqui pode ajudar, isso aqui pode ser bom para isso ou para aquela questão, seja humor, cognição, seja atividade de vida, seja alteração do cenário para tirar tapetes ou outros tipos de fatores de risco. Mas a família vai fazer o que quiser. Isso não tem problema nenhum, porque essa é a construção. Não dá para a gente, desculpem a insistência pela terceira vez, gente, mas não dá para a gente tirar a velhice como algo do humano. Não dá para a gente tratar o envelhecimento como algo muito distante da nossa realidade. Se hoje tiver alguém aqui que não lida no seu dia a dia com um idoso, e cá entre nós, esse evento poderia ser generalista para a sociedade, ou mesmo da liga, ou para grupo de pediatras ou estudantes de pediatria, ainda assim teria um relacionamento ou uma ligação com idosos. Cada vez mais eu vejo a chegada de idosos nos pacientes, nos consultórios de pediatria, conduzindo os seus netos, nos colégios, idem,
ou ainda pais que vivenciam a paternidade em idades em que antes não era possível. Eu tenho um colega que engravidou aos 42. Assim, quando o filho tiver 20 anos, tudo bem que não vai ser levado para o colégio, mas pode ser que já esteja muito próximo ou já idosa em determinado momento da vida daquele filho. Então, a gente vai cada vez mais olhar para algo estanque. Ainda sinto uma pena, porque a gente discute envelhecimento como algo que é de terceiros. Então, velho, e essa brincadeira social é muito comum. Ah, eu fiz uma vez uma apresentação aqui no Rio com o Drauzio Varella, e eu tinha sugerido uma idosa lá da Onate, que é minha ótima, a Dulce. E a Dulce já nonagenária, falando, ah, eu não me sinto velha, né? Eu tenho 90 anos, mas eu não sou idosa. Esse tipo de fala, ele é mais para divertido, né? Mas no final das contas, seria muito bom também, eu sempre falo isso para a Dulce, que ela pudesse se sentir idosa. Porque se ela é um exemplo, no sentido de, seja de vitalidade, de criatividade, de bom humor, ou ainda que não seja um exemplo, se ela pudesse identificar, isso é ótimo. Quanto mais pessoas boas a gente tiver se dizendo velhas e idosas, mais fácil fica da gente diminuir esse preconceito. Então, eu acho uma pena que ainda se fale que velho é aquele que é 5 ou 10 anos mais velho do que eu. É sempre assim, né? Eu tenho 40 mais velho de 50, eu tenho 60 mais velho de 80, aí eu tenho 90 mais velho de 100. E aí, pra que isso? Eu adoro as piadas que vão na contramão. Tem um relato de uma amiga assistente social, também uma instituição que ela trabalhava, e aí uma idosa com mais de 100 anos, tinha acho que 102 à época, falou para ela assim, ah, minha filha, eu sempre gostei de homem mais novo, mas agora qualquer homem é mais novo do que eu. E eu acho genial que a gente possa falar dessa perspectiva de quem olha para trás e tem um filho de 60 anos, e tem um filho de 70 anos. Então, eu sou idoso e tenho um filho idoso. Que maravilha! Se a gente não puder produzir esses discursos, acho que fica difícil mudar o conceito. Gostaria de chamar aí o Bruno, o Rafael, para a gente começar a fazer essa interação conjuntos. Não sei se já tem pergunta, ou não sei se querem que eu fale alguma coisa mais específica ou mais. Pronto, agora estou desmutado. Obrigado pela aula, professor. Foi muito boa. Essas temáticas são muito importantes que circundam a vida do idoso, né? Principalmente essa visão que a sociedade tem em relação a eles, com ageísmo e tudo mais. E já tem umas perguntas aqui. Todo mundo gostou muito da aula. Eu vi, não deu para ler. Eu me perdi quando eu tentava ler. Falei, vamos continuar. Perdido? Bora para umas perguntas? Vamos nessa. A primeira dela é do Logan Andrade, e ele perguntou o seguinte. Você acredita que o uso do termo velho, devido aos seus condicionantes históricos e limitantes, deveria pararde ser usado? Ou a proposta de usar o termo visa uma ressignificação do termo propriamente dito? Bom, eu uso muito velho, eu adoro. Então, a minha resposta é, claro, que a manutenção. E, Logan, bem nesse sentido mesmo, assim, é uma forma de ressignificar. A gente tem o uso da palavra velho em vários contextos de maneira bastante doce ou aceitável. E é como eu coloquei na minha apresentação. Se a gente fica só no termo, a gente não avança, se a gente não tiver a prática. Então, se o termo for velho e a prática for positiva, vamos embora. Porque, inclusive, me incomoda muito mais o que seria o oposto, né? O excesso de aparente zelo. Você tá aí e fala, ah, vovozinho, vovozinha, bota sua perninha aqui, que é essa aproximação, muitas vezes, de jogar pro infantil. Ô, Bruno, se você tiver com as perguntas localizadas no chat, se você clicar lá, dá para jogar aqui na tela para todo mundo ver. Não sei se você tá... Você tá mutado aí, você tá sem áudio. Eu vou pedir aqui para transmitir aqui na tela. Não, tudo bem, é só para facilitar o pessoal aí, acho, acompanhar, porque a gente está com um delay. Uh-huh. Eu acho que ouvirem. Eu acho que a auxiliaria, Mas vai lá, manda a sua pergunta e depois a gente acerta isso aí. A próxima pergunta é da Gildeane Souza. Não, é do Valdemar que selecionaram. Vamos aqui. Professor Wallace, em relação à epidemiologia, qual a importância das campanhas públicas para a promoção e valorização das pessoas idosas? Então, a pergunta para mim é muito complexa, porque em termos de campanha pública, assim, né,
eu não vejo muita associação com epidemiologia. A gente tem ainda um processo que está mais ligado, talvez, à demografia, no sentido de número de idosos. As doenças que acometem os idosos ainda, na minha opinião e na minha vivência, assim, quem quiser também se manifestar, opinar, tem outros especialistas também aqui na área de gerontologia, fiquem à vontade, mas o que eu vejo é muito mais uma coisa generalista para o adulto. Então, a gente vai ter campanhas específicas para práticas saudáveis relacionadas à pressão arterial, para diabetes, e na velhice eu vejo muito pouco de campanhas mais amplas. Eu vejo muito mais localizadas em determinadas instituições, por exemplo, como eu falei até do longo da apresentação, da SBGG, em que ou num caráter nacional ou nas suas seccionais vão promover eventos. Eu participei de alguns aqui na Praia de Copacabana, que tinha essa função relacionada com outros movimentos ligados ao envelhecimento aqui no Rio também, mas não estavam ligados a políticas públicas específicas. A gente tem bons documentos no Brasil, a gente tem bons documentos, inclusive, legais, mas não vejo esses movimentos. Desculpa, Valdemar, se eu não alcancei a sua pergunta, mas, inclusive, eu tenho várias questões, juntando com a pergunta do Lula anterior, com relação ao Estatuto do Idoso. Eu acho muito negativo que a gente tenha um estatuto que, por sua definição, ele seja para garantir os direitos apenas dos idosos e não tenha nenhuma referência aos deveres. Eu acho que isso gera um senso negativo, já por si só do ponto de vista do envelhecimento. A gente não tem filas preferenciais em países desenvolvidos que incluam, ou mesmo outros segmentos da sociedade, ou idosos. E no Brasil a gente tem. Então eu entendo que a gente esteja num momento que precisa de proteção social, já que a gente não tem essa cultura, mas a tendência é muito mais, ao meu ver, de a gente buscar processos de assistencialismo, muito mais. Teve uma emenda ao estatuto que foi feita, eu não me lembro se foi entre o governo da Dilma ou do Temer, que sancionou o tal dos super idosos, que seria a preferência na fila de idosos de pessoas com 80 anos ou mais. Eu acho um equívoco do equívoco. Assim, isso já é aquele componente que eu falei do velho, aquele que tem 10 ou 5 anos mais do que eu. E aí se torna uma competição de quem é mais velho só para fila. E lá fora todo mundo quer ser mais jovem e não sei se ajuda efetivamente ou não, se gera mais uma confusão ou um estigma negativo. Né? Perfeito, isso. E a próxima pergunta é da Yandra, e ela traz aqui a pergunta na qual a importância e o papel da rede de apoio para esses idosos não percam a autonomia quando não necessitam de cuidado diretamente. Vamos lá, Yandra. Assim, obrigada pela pergunta. No mesmo caminho que eu construí ao longo da apresentação, faz de conta que os idosos são seres humanos normais. Então, alguém que não tem cuidado diretamente ou a necessidade disso, a gente pensa do ponto de vista, não sei qual é a sua idade, se corresponde a essa foto recente também, mas a mesma que a sua. Então, o papel da rede de apoio, ele vai, do ponto de vista da saúde, se tornar secundário, né? Se eu não preciso de cuidados diretamente, essa rede de apoio serve para a minha questão de saúde mental, serve para a minha inserção nos grupos, sejam religiosos, de discussão, do condomínio, etc., de algumas atividades, por exemplo, num condomínio. Então, essa rede de apoio, que pode ser tanto familiar quanto social, ela é fundamental ao longo de toda a vida. O estudo mais antigo que eu conheço, que é o de Harvard, que tem cerca de 80 anos, se não me engano, ele perguntava ou estudava, um dos principais objetos desde o início é a felicidade, né? O que, que seria essa tal felicidade? Eles fazem algumas traduções e mudanças ao longo dessas décadas de estudo, mas também o que seriam componentes importantes para a vida, né? Para a saúde como um todo. E, para além do que muitos jovens hoje têm expectativa de busca, né? Nem a fama, nem o dinheiro eram fatores preponderantes, e sim as relações de confiança com amigos e com familiares. Era isso que definia mais significativamente do que, inclusive, histórico de doenças, sejam familiares ou da própria pessoa. Isso era mais importante para o componente final, para a soma final de saúde, e para a sensação de uma boa saúde, de uma boa vida, do que qualquer outro componente. Então, é nesse sentido que está situado e fazendo já essa diferenciação de não mudar muito entre jovens, adultos ou idosos. Né? A importância, me arrisco a dizer, é quase a mesma, se não a mesma. Você está sem sombra, mas tudo bem.
acontece. Agora, a nossa última pergunta, da Ana Patrícia. Ela vem trazendo assim: qual a abordagem da psicologia mais indicada para trabalhar com idosos? Então, pô, bacana. Obrigado, Ana. Assim, a gente, na minha opinião, precisava voltar a esse tópico mesmo. Não existe, na minha opinião, uma linha mais melhor ou mais bem estruturada. Semana que vem vou estar na SBGG aqui do Rio falando sobre medo de cair, que é um... A gente chama de uma fobia, né? PTO-fobia, uma fobia associada ao medo de cair, presente em idosos que têm ou que não tiveram nenhum histórico de queda. Desculpa. E é muito comum que alguns dos protocolos que venham em artigos científicos ou mesmo difundidos pela mídia sejam na terapia cognitivo-comportamental. Eu diria que tem muito mais uma associação entre algum tipo de produção, e especificamente nessa produção norte-americana, de estabelecer protocolos, pautas e funcionar muito bem com os planos de saúde, do que ser a melhor intervenção. A TCC pode ser muito boa para trabalhar com idosos, assim como, por exemplo, eu me especializei numa linha chamada análise transacional, que não é tão comum, não é tão famosa aqui no Brasil. Ela ficou muito famosa junto com algumas terapias corporais, que chegaram ao Brasil na década de 80, e eu acho ótimo. Acho que o grande pulo do gato, o grande fator que vai impactar, Ana Patrícia, é especificamente esse pano de fundo de conhecimento da gerontologia. Essa compreensão, inclusive, do paradigma que eu falei que é o mais importante e o vigente hoje dentro da gerontologia, que é o desenvolvimento ao longo de toda a vida, ou lifespan, que é ser capaz de olhar para esse processo de envelhecimento, ou para esse idoso velho, ou envelhecido, e entender que aquela construção não é a única coisa que ele traz, apesar de ser muita coisa, tem muita coisa importante, que a partir dali você pode ter uma produção que seja diferente, seja iniciar uma nova vida amorosa, seja iniciar um novo ciclo de estudos formal ou informal, seja partir para novos ciclos de amizade, um novo emprego. A gente tem algumas histórias aí famosas agora na pandemia, de uma idosa lá de 90 anos que pediu emprego, né, uma centenária também. Ela queria, não sei se vocês viram isso, né? Queria emprego para tomar vinho, não era isso? Aí arrumou um estágio. Então, assim, da gente poder, independente da linha ou dessa abordagem, ter essa formação ou esse estudo da gerontologia, porque senão dificilmente vai avançar. Ainda que eu tenha dito que a gente trabalha, e a visão é essa mesmo, né? Do idoso como um ser humano não muito diferente de outras idades, mas tem essas peculiaridades do que são os desafios. Quando eu falei da construção até chegar nesse paradigma, né? Que tipo de etapas essas pessoas passaram. Então, eu não sei se você tem, essas pessoas que estão ouvindo têm experiência clínica, mas quando a gente atende um jovem adulto, é muito comum que as questões sejam ligadas à profissão, a casamento ou o primeiro filho. Então, quando a gente atende o idoso, em geral, o que a gente vai ver é que algumas dessas questões são diferentes. Então, pode ser a relação com os filhos já crescidos, pode ser pela ausência de filhos e a sensação de redução da família, que é um relato muito comum, e podem ser outros fatores, mas é isso. E também um componente que, não sei por que sumiu na minha apresentação, mas ainda bem que eu lembrei, que bom que lembrei, a gente tem o tempo de vida, que é um capital limitado, ele não é infinito, e ele é não renovável. Então, quando a gente atende um idoso, muitas vezes discutir temas como finitude, luto, são fundamentais, porque essas pessoas, esses indivíduos, os idosos ou os velhos, entendem que, em geral, eles têm mais tempo já vivido do que tempo de vida pela frente. Então, uma pessoa de 60 anos pode chegar aos 120, até hoje o que a gente tem de recorde é 123 de uma francesa. Mas, em geral, o que a gente vai encontrar é que, se você viveu 60 anos, provavelmente você viveu mais do que você tem para viver em termos de ano. Então, essa perspectiva, para mim, é fundamental para além da abordagem. Espero ter respondido também. Dessa vez eu lembrei de ligar o microfone antes de começar a falar. E essa foi nossa última pergunta, porque por causa do tempo, mas tiveram muitas no chat. E, novamente, a gente gostaria de agradecer a sua presença aqui, por ter ministrado essa aula excelente e pela sua disponibilidade. E agora, pessoal, para a gente dar seguimento aqui com o nosso evento, vamos realizar o sorteio de um livro da Sanarmed, da coleção Farmácia Resumida, Farmacologia em Mapas Mentais, Fármacos que Agem no Sistema Nervoso Central,
e uma assinatura do Sanaflix. É, sortearemos dois números, de acordo com a lista de inscritos, e o primeiro número vai ser referente ao livro da SanarMed, e o segundo número, é, será referente à assinatura mensal da Sanaflix. Então, vamos lá? Os números sorteados foram 581 e 1030. Então vamos ver na lista. Um minuto, pós da miopia aqui. O primeiro número referente ao livro é Daiane Alves da Silva. E agora o número 1030. Bom dia. Bom dia. Veio da palestra também? Não veio da palestra? Não. Hoje não. Hoje não. Outro dia. E agora o segundo número sorteado foi Gláucia Russo de Melo Luiz, que vai ganhar... Eu acho que é de baixo, Bruno. Não foi 1031? Não, foi 1030. 1030? Isso. É, de Melo Luiz. Esses foram os números sorteados. O primeiro para o livro, o segundo para o assinatura da Sanaflix. E é isso, gente. É, vamos seguir agora para a próxima palestra. Agradecer novamente a presença do Dr. Wallace e da Clarinha. Da ajudante dele ali, Clarinha. Obrigado, Bruno. Obrigado à comissão. Muito obrigado. E bom evento para todos. Obrigado, gente. Agora, seguindo, vamos para a nossa próxima palestra, dando continuidade ao nosso segundo mini curso de psicogeriatria. Vamos convidar o Dr. Alexandre de Matos, que é o nosso coordenador do evento, coordenador da nossa liga, que ministrará o tema psicofarmacologia na geriatria. Dr. Alexandre é médico geriatra, formado em medicina pela Universidade Federal de Pernambuco, e com residência de clínica médica pelo Hospital Barão de Lucena e geriatria pela Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul. É titulado pela Sociedade Brasileira de Geriatria e Gerontologia, tendo sido o primeiro colocado nacional na prova de título em especialista em geriatria. Foi presidente da SBGG de Pernambuco por duas gestões e ele é médico preceptor da geriatria do Hospital Universitário Oswaldo Cruz, o Hospital Escola da UPE, e é professor da Faculdade de Ciências Médicas da mesma faculdade. Ele é mestre em Ciências da Saúde pela UPE, é diretor médico do IMED, que é o Instituto de Medicina do Idoso, e também orientador da nossa liga, como eu disse anteriormente. Então, doutor Alexandre, seja muito bem-vindo. Obrigado por aceitar nosso convite, por estar aqui. E vamos lá falar sobre essa temática muito importante. A palavra é toda sua. Ok, pessoal, muito obrigado pelo convite, e mais uma vez parabéns pelo evento, parabéns ao que me antecedeu, ao professor Wallace, realmente uma aula muito, muito interessante, muito, muito boa, muito leve. Bom, deixa eu colocar agora aqui, fazer o share da apresentação. Vamos
Está aparecendo a tela, Bruno? Está aparecendo sim, doutor Alexandre. Pode botar ela em tela cheia, que está tudo certinho. Pronto. Isso, perfeito. Se eu quiser clicar aí para ocultar nessa barrinha. Isso. Eita. Espera. Isso aí. Acho que tem que voltar lá. Vamos lá. Tá de novo. Pronto, tá aparecendo. Ok, eu acho que então aqui está. Agora, se eu colocar aqui ocultar, ela saiu, né? Deixa eu tentar de novo. Pronto. Não, agora foi. Perfeito. Bom, então é isso. Vamos lá, vamos dar início. Me deram o tema para falar sobre psicofarmacologia do idoso, que é um tema ou um subtema de um assunto que eu sempre tenho falado em congressos, palestras, que eu pessoalmente gosto muito, que são aspectos farmacológicos do idoso e de farmacologia geriátrica. Certo? Então, no caso do curso de psicogeriatria, eu vou falar um pouco de aspectos da farmacologia dos psicotrópicos, né, da psicofarmacologia do idoso. Então, bom, antes de mais nada, eu queria só fazer aqui um pequeno sumário da aula, tá certo? Embora o tema é psicofarmacologia do idoso, mas para a gente entender isso melhor, eu vou precisar falar para vocês um pouco sobre questões específicas da farmacologia geriátrica, né? Então, a gente vai falar um pouco sobre iatrogenia e envelhecimento, qual a relação, né, porque é tão frequente as questões iatrogênicas e efeitos adversos de drogas no envelhecimento, falar um pouco sobre alterações farmacodinâmicas e farmacocinéticas do idoso, né, então, perfis de alterações nesses aspectos da farmacodinâmica e da farmacocinética no envelhecimento humano, vamos falar também sobre polifarmácia, né, quais são as melhores definições para esse termo, que é tão usado, né, dentro de saúde do idoso, é entender um pouco o conceito que a gente chama de medicamentos inapropriados para idosos, que é uma coisa diferente de medicamento contraindicado, de medicamento contraindicado. Então, esse é um conceito que vem já do início da década de 90, e a gente tem uma série de ferramentas hoje que podem ser utilizadas e devem ser utilizadas por todo profissional, né, da saúde que atende idosos, não só o geriatra e gerontólogo, mas utilizar essas ferramentas para poder saber quais são os chamados medicamentos inapropriados e tentar evitá-los. A gente vai falar também sobre algumas ferramentas de prescrição racional para o idoso, né, tentando minimizar, evitar ou diminuir bastante o risco de iatrogenia e falar de desprescrição, né, a arte de fazer mais com menos, baseado em evidência científica. Não é tirar medicamento por tirar e subtratar o idoso. Então, desprescrever, existe todo um estudo em relação a drogas que não fazem mais sentido em algum momento, ou que você precisa diminuir aquela polifarmácia. E vamos falar do ponto de vista prático, para finalizar, sobre alguns aspectos, tipo, o pupurri, assim, de algumas questões da psicofarmacologia propriamente dita. Pois bem, quando a gente fala em
geriatria, gerontologia, a gente sempre cita e nunca pode deixar de entender o que são as chamadas grandes síndromes geriátricas, né? The Great Challenges, né, of Geriatric Medicine, como foi cunhado lá em 1992 pelo professor Bernard Zaks, da Universidade de Oxford, em que ele viu que tinha algumas grandes síndromes causadas geralmente por múltiplas doenças, múltiplos fatores, que eram comuns na população idosa, como imobilidade, incontinência, insuficiência cognitiva, instabilidade estrutural. Foi muito interessante, porque na primeira publicação dele, ele falou nessas quatro, depois ele viu que faltava uma outra, e ele fez um adendo editorial, colocando, talvez, como uma das centrais dessas grandes síndromes, exatamente a questão da iatrogenia, né? Porque o idoso está mais propenso a sofrer iatrogenia, porque iatrogenia é mais comum nessa população geriátrica. Então, é uma publicação do Lancet que nos traz aí, né, uma revisão sobre isso, mostrando que a diminuição da reserva funcional, né, o que nós chamamos de homeostenose, essa estenose do sistema homeostático, as múltiplas doenças crônicas que se acumulam comumente nas idades mais avançadas, que nós chamamos de multimorbidade, as múltiplas medicações e prescrições que tendem a ocorrer nessa fase da vida, e também as mudanças no mecanismo farmacocinético e farmacodinâmico de uma série de drogas e moléculas que ocorrem com o envelhecimento humano, tudo isso junto, em alguns, uns desses pontos pesando mais do que outros, mas dentro do conjunto, essas daí são causas, né, do que predispõe o idoso à iatrogenia, e por isso que nós temos que ter um cuidado redobrado quando nós prescrevemos fármacos para o idoso. Né? Dentro dessa questão das comorbidades ou multimorbidades, a gente fala muito desse fenômeno do iceberg nos idosos, né, em que você tem, geralmente, ali, múltiplas doenças que coexistem, algumas que não estão nem aparecendo ainda na ponta do iceberg, e quando você tem uma doença aguda ou usa um novo medicamento ou um novo fármaco, você pode descompensar e fazer com que surja aquele problema que estava até então ali ainda subclínico, né? Então, é a questão das multimorbidades. Mas, pessoal, quando a gente fala de iatrogenia, eu sempre faço essa pergunta, é uma pergunta muito importante para a gente entender bem. Iatrogenia é igual a erro médico, né? A um erro do profissional de saúde, de uma forma geral, é sinônimo erro e iatrogenia. Então, é importante que vocês entendam bem esse conceito de que, na verdade, existe iatrogenia com erro médico, foi feito porque o médico errou, prescreveu errado, o diagnosticou errado e causou um dano. A iatrogenia é um dano que você causa com a sua prescrição. Mas você pode ter iatrogenia sem erro médico. E isso é uma grande verdade no paciente idoso. Você pode fazer tudo correto, diagnóstico exato, medicamento mais apropriado, evitar os medicamentos inapropriados para idosos, começar com as baixas doses e usar as ferramentas que a gente vai falar mais adiante para diminuir a iatrogenia, mesmo assim, com todas aquelas características que eu falei, é muito comum ocorrer, mesmo assim, iatrogenias e problemas, porque o idoso tem uma baixa reserva, e tem múltiplas doenças, já usa outros medicamentos, e um medicamento, mesmo bem indicado e com uso feito de forma correta, em dose correta, pode causar problemas. E qual é a dimensão do problema? Iatrogenia, tá certo? Então, um estudo aqui no Brasil, os maiores que teve, com o Carvalho e colaboradores, já há algum tempo atrás, mostrou que 30% a 40% dos idosos institucionalizados sofrem, em algum momento, iatrogenia, e mais de 43% dos idosos hospitalizados vão, em algum momento, sofrer uma das iatrogenias. Iatrogenia diagnóstico, iatrogenia terapêutica, ou o que eles chamam de iatrogenia de ocorrência, né, que seria, por exemplo, por pressão, quedas. Então, quando a gente não tem cuidados, né, da segurança do paciente de forma adequada no hospital, você pode ter também essa iatrogenia, mas lembrando e mostrando aqui a vocês
que a iatrogenia terapêutica, principalmente a terapia medicamentosa, é a causa mais comum, né, de disparadamente de iatrogenia. E um estudo mundial, internacional, muito grande, publicado no New England, ainda na década de 90, por Harvard Medical Practice Study, né, por LIP colaboradores, mostrou mais de 30 mil prontuários médicos em 51 hospitais nova-iorquinos e mostrou que nas pessoas com maior de 65 anos havia 3 vezes mais iatrogenia do que as pessoas na idade de 16 a 44 anos. Então, de fato, a idade tem uma relação muito forte com a iatrogenia, como a gente vê. Bom, do ponto de vista de iatrogenia medicamentosa, fatores de risco, tá certo? Para o idoso, é o maior número de doenças crônicas. Geralmente são pacientes que usam maior quantidade de medicamentos, que é o que a gente chama de polifarmácia. Eu vou falar um pouquinho mais de polifarmácia mais na frente. Modificações inerentes ao próprio envelhecimento da farmacocinética e da farmacodinâmica. Então, quais são os principais problemas da polifarmácia, né? Bom, antes de tudo, eu queria colocar para vocês que a polifarmácia, tá certo? Como definição mais tradicional, tá certo? Da doença, a condição é a pessoa que usa 5 ou mais fármacos concomitantemente, fármacos de uso diário. Então, esse é o mais tradicional, é o que vocês vão encontrar mais na literatura, como classificação de polifarmácia. Alguns criticam, né? Essa definição e diz que talvez um termo mais adequado seja colocar polifarmácia como uso de múltiplos medicamentos em que um ou alguns daqueles medicamentos são desnecessários ou fazem parte do chamado supertratamento ou overtreatment, já que polifarmácia é uma condição que conota algo negativo, né? E às vezes a pessoa pode usar 5 ou 7 medicamentos que de fato precisa. E ali a prescrição já pode estar bastante enxuta para a quantidade de doenças que a pessoa tem, né? Então, alguns trazem também outras definições, né, dessas como polifarmácia. Mas qual o problema da polifarmácia quando se usa múltiplos medicamentos? A gente tem maior risco de efeitos adversos de drogas, né? Traz mais interações droga-droga, traz mais risco de interação droga-doença. Isso é um grande problema também, não é só o problema da interação de uma droga com outra, tá certo? Mas a interação de uma droga para tratar uma doença, esse é um grande problema no idoso, que tende a ter múltiplas doenças. Uma droga para tratar uma doença que termina causando efeito colateral em uma outra, agindo negativamente em uma outra doença, a interação droga-doença, né? Dualidades terapêuticas, muitas vezes o paciente tem mais de um médico, cada um de uma especialidade. E quando não se faz essa revisão adequada, termina usando medicamentos para o mesmo problema, né, e se repetindo, né, e causando dualidade terapêutica. Gera baixa adesão, obviamente, e um alto custo. Então, é sempre um problema a farmácia. Porém, tem uma publicação muito interessante sobre polifarmácia, no Great Medical Journal, em 2003, que ele fala polifarmácia um mal necessário, né? A necessary evil. De fato, é uma editorial que traz uma discussão muito interessante sobre isso, porque a gente precisa, eu costumo dizer muito isso, que a gente precisa ter o equilíbrio quando a gente vai prescrever, de não deixar o paciente super tratado, mas não pode deixar subtratado. E eu vou falar um pouco mais disso à frente. Existe também uma definição hoje de iatrogenia passiva, né, ou iatrogenia por omissão, que é você considerar porque a pessoa já é idosa, porque já tem 80, 90 anos, não precisa tratar isso, não precisa usar isso, ou isso é normal, é uma doença normal do envelhecimento, e a gente termina por ageísmo, velhismo, né, e o subtratamento, causando mal também ao paciente. Então, assim, se você tem um idoso que tem múltiplas doenças crônicas, não é incomum, a gente tem no nosso ambulatório, consultório de geriatria, gerontes com 8, 10, 12 comorbidades e doenças crônicas. Então, muitas vezes, ele vai estar usando 7, 8 né,
medicamentos, 7, 8, 10 medicamentos, que ali já está extremamente enxuto. E se você tirar mais um daqueles ali, você vai deixar de tratar alguma coisa muito importante e vai trazer problemas para a qualidade de vida e para o adequado controle das doenças daquele e das condições clínicas daquele paciente. No entanto, é sempre importante a gente revisar se não existem medicamentos fúteis, desnecessários, em dualidade ou causando interações droga-droga ou droga-doença. Então, assim, por um lado, pode existir polifarmácia do ponto de vista quantitativo, 5 ou mais drogas, que seja o chamado, como ele coloca no British Medical Journal, um mal necessário, né? Mas sempre com cuidado para poder a gente equilibrar essa balança. E aí, dentro disso que eu estou falando aí, desse raciocínio, os 3 maiores vilões da iatrogenia do idoso, um deles é a polifarmácia, seja por indicação clínica, né, ou por overtreatment, medicamentos fúteis ou usados por conta própria, ou indicação de parentes, de amigos, que se junta com medicação de múltiplos médicos especialistas, pode gerar essa polifarmácia. O uso de medicamentos inapropriados para idosos, que existem critérios para isso, a gente vai falar um pouco sobre isso, sobre os critérios de medicamentos inapropriados, e preste atenção nesse item 3, que ele fala sobre o under-treatment, ou subutilização de drogas, subutilização de medicamentos, é um vilão também dentro de iatrogenia no idoso, porque por ageísmo ou velhismo, ou considerar que aquilo é doença normal para a idade, está esquecido que é normal porque está idoso, que está mais triste ou apático, mas também porque já tem 85 anos, a pressão está mais alta, mas é normal para quem tem 80 anos. Então, assim, termina se subutilizando, né, medicamentos ou não tratando. Tem alguns autores, eu não posso afirmar isso com certeza, porque eu não sei o grau de evidência, mas eu já vi em algumas palestras internacionais, né, inclusive alguns estudiosos e autores palestrando sobre isso, dizendo que a subutilização e o subtratamento, né, de doenças em idosos é um problema até maior do que polifarmácia, né? Não sei até que ponto isso, de fato, é verdadeiro, mas se não é maior, pelo menos é um grande problema também entre a população idosa. Então, são 2 polos diferentes, a polifarmácia e o subtratamento, a subutilização. Então, esse equilíbrio da balança é fundamental. E aí vem também uma dica sobre que a American Geriatric Society traz nessa publicação desses 3 vilões, né, na 8ª edição do Geriatric Review Syllabus, que é uma das máximas da geriatria e muito usada já, que muitos devem conhecer, que é start low, go slow. Toda vez que se começar um medicamento novo para o idoso, comece em doses baixas, start low, e titule aos poucos, go slow. E depois se colocou também essa terceira parte, bat go, porque não adianta também deixar em dose baixa e deixar em dose subterapêutica e deixar o paciente idoso subtratado. Então, start low, go slow, bat go. Uma frase, uma máxima muito usada dentro da geriatria e gerontologia. E aí, para entender um pouco, né, peso da polifarmácia nisso aí, um estudo longitudinal muito conhecido, o estudo ELSA, né, The English Longitudinal Study of Age, ele mostra exatamente essa relação aqui, olha, com pacientes com mais de 80 anos de idade, eles tendem a ter um percentual maior de polifarmácia, mais de 41% estão classificados aí como polifarmácia, e até uma classificação que tem sido usada hoje, para aqueles que usam 10 ou mais medicamentos de uso contínuo diário, que se chama hiperpolifarmácia. A grande maioria também dos que estão submetidos a hiperpolifarmácia são esses com idades mais avançadas. E também, né, quem tem doença crônica, doenças crônicas e comorbidades, tende a ter mais polifarmácia e hiperpolifarmácia. Um outro estudo também do British Medical Journal, pessoal, falando um pouco sobre a questão de fármacos em geriatria, traz para a gente um alerta vermelho muito importante quando a gente vai
prescrever ou usar medicamentos achando que aqueles efeitos colaterais só de 3%, só de 5%, só de 2%, que diz a bula ou que diz, né, o laboratório, é importante que a gente pense que pode não refletir necessariamente a realidade dentro do paciente real do nosso consultório, que tem idades mais avançadas, que tenha múltiplas doenças crônicas, porque numa revisão dos estudos submetidos a um comitê, a um importante comitê de ética europeu, eles viram, né, nesse estudo, que existe uma grande exclusão de idosos dos trials, dos ensaios clínicos, daqueles com mais de 75 anos, e muitas vezes essa idade era limitada sem justificativa. Obviamente, a gente sabe a justificativa, é isso tudo que eu já falei, o risco quando um medicamento está sendo testado, a indústria também sabe disso, e a gente sabe aqui que o risco de haver iatrogenia, efeitos adversos, é muito maior na população idosa, principalmente no mundo idoso, mais de 75, mais de 80, mais de 85. Então, termina havendo uma exclusão muito grande desses pacientes dos ensaios clínicos, o que é um alerta para a gente, porque aquele percentual que é dito de efeitos adversos, na prática, para o paciente idoso, pode ser maior, porque ele foi, esse grupo pode ter sido muito pequeno ou ter sido até excluído do ensaio clínico em questão. Tá certo? Então, envelhecimento versus fármaco. Eu vou traçar, então, aqui algumas conceituações e discussões sobre as alterações farmacocinéticas e as alterações farmacodinâmicas que ocorrem no processo do envelhecimento. A farmacocinética é aquilo que o organismo faz com a droga, tá certo? E a farmacodinâmica, como todos nós já aprendemos lá nas ciências básicas, é o que a droga vai fazer no organismo. Existem alterações no envelhecimento desses dois processos. Então, na farmacocinética, a gente tem algumas alterações de absorção. O idoso pode ter uma menor secreção ácida e, por usar muitos medicamentos, isso pode alterar, certo? O processo de absorção, a diminuição no tempo de esvaziamento esofágico e gástrico. Tem alguns com maior dificuldade de deglutição por algumas doenças que são comuns nessa fase, uso de sonda, tá? Enfim. Mas, assim, se não houver nenhuma doença, nenhum problema específico, geralmente essa absorção, alteração de absorção, tende a não ter maior significado clínico. Embora exista, ela não vai trazer um significado clínico maior. Já do ponto de vista do que a gente chama da distribuição, né, dos fármacos, a gente tem que prestar atenção, principalmente ao grifo aí, diminuição de massa magra, massa muscular, e aumento de massa gordurosa, de massa gorda. Então, menos massa magra, mais massa gorda. Isso é um processo que vai se acentuando nessa diminuição de um e aumento de outro, com o envelhecimento humano, e isso, de fato, altera bastante a distribuição dos fármacos e tem consequências do ponto de vista prático, principalmente com os psicotrópicos. Os psicotrópicos, eles são lipossolúveis, então ele tende a se acumular mais numa gordura que tem um percentual maior no idoso e ele vai ter uma meia-vida maior, né? Então, assim, ele vai se acumular e durar mais tempo quando você vai tomar outra dose de alguns psicotrópicos, do benzodiazepínico, do neuroleptico, você vai ter um somatório com aquela dose que ainda está alta, ele não caiu, não diminuiu, não foi eliminada no tempo que seria eliminado no adulto jovem. Então, existe essa alteração em relação à distribuição de drogas, que é significativa clinicamente no idoso, e a gente tem que ter cuidado. Do ponto de vista de metabolismo hepático, existe uma diminuição dos hepatócitos, uma diminuição de 30% até 40% de atividade enzimática nos idosos, mas em idosos saudáveis, que não têm doença hepática, esse processo senescente, mesmo assim, ocorre, mas não chega a ter um significado do ponto de vista prático tão grande, tá certo? A não ser que ele tenha doença, né? No processo de senescente, normalmente não teria um significado clínico e prático tão grande por essa alteração do metabolismo hepático, ou então, aí sim, com o uso de outras drogas que são metabolizadas por aquela mesma via enzimáticas, como P450, 3A4, 2D6,
Então, essas interações a gente teria que ter um cuidado redobrado. Do ponto de vista de excreção, aqui também, e aqui sim, vale a pena a gente ter muita atenção, porque existe uma diminuição de 10% a cada década menos de filtração glomerular a partir dos 60 anos. Então, se recomenda utilizar aquelas equações de cálculo de Clearance, tá certo? A Cockroft-Gault, que é a mais conhecida de vocês, essa equação que está aí, mas tem também a MDRD, que é mais útil na presença de doença renal crônica, já com Clearance menor do que 60, e a hoje, a que é mais usada, assim, para quem tem Clearance acima de 60, e a que é mais fidedigna, tem sido a CKD-EP. Isso aí vocês têm aplicativos como esse aqui, do National Kidney Foundation, que vocês podem baixar no celular e colocar lá idade, peso, né, valor de creatinina, e ele dá o valor, seja da Cockroft, seja da CKD-EP ou MDRD, e você tem um clearance da creatinina. E aí eu costumo dizer em relação a isso, que jamais assumam que aquele idoso tem uma função renal normal só pelo valor absoluto da creatinina, ou da ureia, tá certo? Então, assim, ele pode ter uma creatinina de 1.2, 1.1, e se for um idoso frágil, com IMC baixo, peso baixo, principalmente sarcopênico, aquele 1.2, que está ali normal, no valor de referência do exame, pode significar 50%, 40, é 50 ml minuto, 40 ml minuto, de clearance, precisaria de ajuste das drogas. Então, é muito importante calcular o clearance do idoso. Do ponto de vista de farmacodinâmica, a gente tem algumas alterações a nível de receptor, tá certo? Então, existe uma diminuição na sensibilidade dos receptores beta-adrenérgicos, então você pode ter um efeito de drogas que age agonista ou antagonista beta menor na população idosa. E aí, em relação à psicofarmacologia, que é o nosso tema, existe uma sensibilidade maior de receptor de benzodiazepina. Tá certo? Então, imagine isso que a gente já falou da farmacocinética, essas drogas, como o benzodiazepina, passa mais tempo circulando por alteração na distribuição, então a meia-vida tende a ser maior, às vezes duas ou três vezes maior meia-vida no paciente mais idoso e mais frágil. E ele tem uma sensibilidade a nível de receptor maior do ponto de vista farmacodinâmico, ele vai ter um efeito mais potente, né, naquele idoso do que teria no adulto jovem. Você some essas duas questões e aí a gente entende por que existem tantos efeitos adversos com alguns psicotrópicos, com muitos psicotrópicos, aí principalmente na referência que eu faço aos benzodiazepínicos. Então, aumento da sensibilidade de receptores opioides, também uma menor necessidade de varfarina livre, tá certo? Do plasma para a gente conseguir o alvo NR entre 2 e 3, e muita atenção, principalmente às drogas anticolinérgicas, que têm uma maior chance de causar no idoso constipação, boca seca e delírio, sendo um problema potencialmente sério e grave. Eu queria trazer um outro conceito também para vocês, quando a gente fala de farmacologia em idoso, que é a chamada cascata iatrogênica. E para a gente entender por que é importante esse conceito, eu primeiro coloco uma frase que se usa muito, né, na orientação, na geriatria, aos residentes e às pessoas que vão atender na sua vida pacientes idosos de uma forma geral, sempre tente evitar ao máximo tratar efeito adverso de uma droga com outra droga. Diagnostique se aquele problema é um efeito adverso de uma droga que você já está usando, tem uma grande chance de ser, porque a iatrogenia é muito comum, uma condição muito comum na população idosa. E evite tratar esse efeito adverso com outra droga, né? Porque senão a gente entra na chamada cascata iatrogênica e pode ser, em algumas vezes, fatal, né? Ou levar a condições bem graves. Aqui, só dando um exemplo, imagine a pessoa usando um bloqueador de canal de cálcio para tratar hipertensão, faz um edema periférico, a pessoa está com edema periférico, vou usar um diurético que pode baixar o potássio e então a pessoa repõe esse potássio que pode causar constipação intestinal e se prescreve um laxante para constipação e assim você vai aumentando a polifarmácia do idoso,
porque termina entrando na cascata de tratar efeito adverso de droga com outra droga. Isso daí tem algumas exceções, né? Por exemplo, opioide. Opioide, você geralmente, a mão que trata, que prescreve o opioide, deve ser a mesma que prescreve o laxante. Existe essa máxima também. Então, existem as exceções, mas via de regra, a gente tem que tentar evitar a cascata iatrogênica. E agora vamos entender um pouco, pessoal, sobre os chamados medicamentos inapropriados para idosos. Esse, primeiramente, foi esse termo que foi cunhado por Beers, na década, início da década de 90, onde ele identificou que o seguinte, o que seria isso? Não é a mesma coisa de medicamento contraindicado. A gente fala inapropriado quando a gente tem um medicamento, ou uma classe de medicamento, ou um medicamento específico daquela classe, que tem uma maior chance de causar efeito colateral no idoso, tá certo? E você tem a opção de tratar aquela doença com outro medicamento que é mais seguro, tá certo? Um exemplo, só para um exemplo típico que eu vou citar aqui para vocês, já que a gente está em psicofarmacologia. Por exemplo, o antidepressivo tricíclico, tipo a mitriptilina, ele trata com boa resposta a depressão, tá certo? Então, se você usar para tratar, se você estiver com depressão, e se você usar, ele vai responder, ele vai ter efeito para depressão, mas as custas de muito efeito colateral, e até para o adulto jovem, são efeitos muito incômodos, mas para idoso pode ser efeitos realmente assim, intoleráveis e trazer até riscos muito altos de sedação, queda, delírio, constipação intestinal severa, tal, pelo efeito anticolinérgico. E, então, ele se torna um medicamento que não é contraindicado, mas é inapropriado, porque a gente tem os inibidores seletivos de recaptação de serotonina que vai tratar da mesma forma que o tricíclico, vai ter a mesma resposta e você não vai submeter o paciente àqueles efeitos adversos graves, né, que tem maior chance de ter com o tricíclico. Então, assim, eu estou dando apenas um exemplo, né, prático, dentro de psicofarmacologia, que é o tema de hoje, mas isso vale para drogas, para tudo, né, para hipertensão, para diabetes, para tratamento de dor. Então, sempre a gente tem que buscar os medicamentos que tratam o problema, causando o mínimo de efeito colateral possível. A partir daí, a gente tem ferramentas para isso, que são os chamados critérios de medicamentos inapropriados. Os critérios de vista são critérios explícitos, ou seja, existem os critérios implícitos, que você vai considerar o uso ou não daquele medicamento dependendo do perfil clínico daquele idoso, se ele tem tal doença, se ele é frágil, se não é. Mas termina que, do ponto de vista prático, para as pessoas consultarem, né, e se a pessoa não tiver uma prática grande em geriatria, né, termina sendo mais fácil usar os critérios explícitos. E o de Beers é o mais usado, ele foi iniciado em 1991, né, teve uma publicação a partir de 2012, já sendo feita essa atualização em 2012 pela American Geriatric Society, que é quem atualiza esses critérios atualmente, teve uma nova em 2015 e agora tem mais recente uma nova publicação em 2019, e vocês encontram isso até gratuitamente em forma PDF, tá, na internet, tá certo? Os critérios de guia, essa lista de critérios de guia, até aplicativos, vocês podem encontrar com a lista de critérios de guia, né, aplicativos da American Geriatric Society, tal, ou outro. E aí é sempre importante consultar. E, assim, nós temos atualmente nos critérios 53 medicamentos e ou classes, né, de medicamentos divididos aqui, assim, que a gente sempre deve evitar em idoso, evitar em condições particulares, usar com cautela, ou aqueles que devem ser ajustados sempre para a função renal, e medicamentos com atividade anticolinérgica elevada, e por isso a gente tem que ter cuidado com o uso. Então, a gente tem ali como consultar para evitar esse medicamento. Aqui só para citar a vocês outros critérios, porque não é só o de Beers que tem, a gente tem aqui o Stop Start, Stop Frail, Priest, tal, são todos critérios, ditos critérios explícitos também, tá certo? E traz aqui algumas características de um para outro. No Brasil, tem uma lista também, baseada no próprio critério de Beers, pegando medicamentos genéricos do Brasil e criando uma lista de medicamentos, né, de critérios aqui para a gente, que foi feito aqui em 2016, tá certo? Embora, se você
Olho no Dibias, a gente tem atualização já até 2019, ele está até mais atualizado, mas existem outras listas, o Dibias é o mais conhecido. É, quais os mais problemáticos para os idosos na prática clínica? Veja, então, assim, eu tenho que trazer um resumo aí, foi do Jazz do New England, tá certo? De alguns artigos trazendo quais os medicamentos que mais trazem problemas e riscos de iatrogenia. No topo da lista estão os medicamentos anticolinérgicos, tá certo? Que tem efeito anticolinérgico principalmente no sistema nervoso central. Esse deve sempre ser evitado na medida do possível. Os psicotrópicos, então, a nossa aula, que é de psicofarmacologia, veja, os psicotrópicos. Professor, seu áudio está mutado. Estão ouvindo? Agora sim, perfeito. Estão ouvindo, Rafael? Perfeito. Está novamente mutado. Podendo para ouvir agora? Perfeito, agora sim. Descarregou o fonezinho, eu vou deixar carregando um pouco, mas eu vou continuando aqui sem o fone. Sem problema. Então, olha só, então os psicotrópicos estão sempre na cabeça aí, né, das listas. Drogas cardiovasculares, principalmente os vasodilatadores, antibióticos, anticoagulantes e anti-inflamatórios não esteroidais, costumam ser muito problemáticos, a gente tem que ter muito cuidado, principalmente com essas classes de drogas, tá certo? Bom, outra questão também importante, publicada em 2017, que a gente ele tenta traçar assim, um perfil, né, daquele idoso que tem maior risco de ter efeitos adversos graves e até óbito por medicamento. E assim, é importante frisar a vocês que a gente não tem estudo aqui no Brasil, mas nos Estados Unidos da América, a sexta causa de morte, e alguns estudos mostram como quinta causa de morte, né, entre os idosos, é iatrogenia. Então, veja que o tamanho do problema é grande, tá certo? Então, a gente tem, dentre a quinta e sexta causa de óbito, por droga, e não é droga de uso ilícito, ou que a pessoa usou, overdose, não é excluindo isso aí. É droga que foi prescrita corretamente, talvez até de forma correta e adjunta, para uma doença no idoso, e causa problema. Então, assim, é um problema significativo, não é à toa, que é uma das grandes síndromes geriátricas. Então, assim, ter mais de 6 doenças crônicas, usar mais de 9 medicamentos, que a gente chama de hiperpolifarmácia, um índice de massa corporal menor do que 22, que é o ponto de corte que a gente considera como baixo para idoso, não é o de 20, como para o adulto jovem, tá certo? Então, o índice de massa corporal menor que 22, mais de 85 anos, o muito idoso, né, e o clínice de creatinina menor do que 50. Isso tudo junto, ou 2 ou 3 desses junto, tá, são características que a gente tem que observar, porque esse perfil de paciente tem um risco muito elevado de ter efeito adverso e até grave hospitalização ou morte por medicamentos prescritos. E aí, o Geriatric Set of Fingertips, também, vocês conseguem também esse aplicativo
esse é o atualizado de 2019, até para baixar como aplicativo, tem um valorzinho que é pago para a AGS, mas vocês conseguem, tem muitos temas interessantes e bem atualizados, e eles trazem também aí como otimizar e racionalizar na prescrição, na geriatria, tá certo? Então, por exemplo, simplificar sempre a prescrição para melhorar a adesão, por exemplo, eleger prioridades em um primeiro momento, um idoso que chega e você diagnostica ali 8, 10 problemas, que estava sem tratar nada e vai começar dali. Então, elege prioridades em um primeiro momento para ir escalonando, para não sair dali com a prescrição de 7, 8, 10 componentes, e isso vai diminuir a adesão. Então, eleger prioridade, evitar drogas desnecessárias, polivitamínico, fortificante, o tônico para memória, essas coisas que tem, que não tem evidência científica, ginkgo biloba, tal, evitar medicamentos sem evidência científica, tá certo? Porque se a gente usar todos que têm evidência científica, já tende a ter muita droga. E se a gente for usar medicamentos inúteis, fúteis, sem evidência, a gente vai piorar muito a polifarmácia. Tem que ter cuidado com isso, considerar tratamentos não farmacológicos, tá certo? Em alguns, por exemplo, delirium, a gente pode tentar evitar ou tratar, dependendo do grau, de forma não farmacológica. Transtorno comportamental de demência é um quadro bem típico disso, que muitas vezes é medicalizado, às vezes precisa de neuroleptico e tal, e de algumas outras drogas, mas muitas vezes a pessoa medicaliza esses transtornos comportamentais e nem tentou algumas medidas não farmacológicas. Não vou entrar em detalhe sobre isso, porque isso daria uma aula, um curso todo, né, sobre medidas para transtorno comportamental de demência. Incontinência, bexiga hiperativa, tal, você pode tentar, né, toalete de rotina, né, horário de ir no banheiro antes de ter vontade de urinar, tá, para melhorar a hiperatividade detrusora sem prescrever drogas. Ficar atento a medicamentos inapropriados, consultar mesmo a lista, né, de BIRS ou outras. Aquela questão que eu falei de start low, go slow. Comece sempre em dose baixa e titule devagar. Isso daí é uma regra que pode evitar muito efeito adverso em idoso. E revisar sempre todas as medicações prescritas para aquele paciente, né, pedir que ele sempre traga para a consulta tudo que ele está usando, em toda a consulta. Porque na consulta anterior que ele teve com você, lembrem que ele pode ter passado em outros especialistas, pode ter passado na urgência, pode ter tido uma orientação de um vizinho ou de um familiar, de um novo medicamento, e você tem que sempre revisar a prescrição para evitar interação droga-droga, interação droga-doença e dualidades terapêuticas. Então, assim, isso são alguns itens, esses 5 pilares, que a gente, se usar essa ferramenta com esses 5 pilares, você pode diminuir, não zera, mas você pode diminuir bastante o risco de iatrogenia e complicações na sua prescrição. Tá certo? Aqui eu só vou citar para você, não vou entrar com maiores detalhes nessa parte, mas assim, a questão de desprescrição é muito importante. Hoje tem esse site aí, o deprescribing.org, tá certo? Que vocês podem baixar, tem um aplicativo IAM, Medical Guidelines, esse IAM de desprescrição, que você pode desprescrever hiperglicemiante, antipsicóticos, benzodiazepínicos, agonistas de gabaético, né, drogas Z, inibidores de colinesterase ou memantina num momento que não faça mais efeito, ou a pessoa está numa síndrome demencial avançada, síndrome de mobilidade e tal. Então, como desprescrever esse medicamento? Inibidores de bomba de prótons, omeprazol, pantoprazol, que muitas vezes são utilizados como super tratamento, overtreatment, de forma desnecessária, e a gente tem que desprescrever, tá certo? E agora, entrando mais especificamente nas questões práticas de psicofarmacologia. Então, eu vou trazer, tentar citar para vocês, claro, não dá para ser uma aula completa, que dá para pelo menos um curso, né, de psicofarmacologia, se a gente for falar tudo de psicofarmacologia, mas eu tentei trazer os pontos que são mais relevantes para a gente pensar. Primeiro, existe uma publicação chamada Choose Wisely, né, que é Escolhendo Inteligentemente. Isso aí é uma iniciativa que existe da ABIN, feita para todas as especialidades médicas, e na geriatria existem 10 itens, né, do Choose Wisely. Desses 10, 3
se refere à parte de psicotrópicos. Né? São recomendações para evitar overtreatment, né? Supertratamento, tratamento desnecessário. O SUS Wise traz isso. Então, primeiro, nunca use antipsicóticos como primeira escolha para tratar sintomas comportamentais da demência, é o que a gente falou até, inclusive, há pouco. Né? É uma opção, às vezes tem que ser usado, mas não considere isso como uma coisa de cara, de primeira escolha. Não use benzodiazepínico ou outros espinóticos sedativos em dose como primeira escolha para tratar insônia ou tratar agitação ou delírio, tá certo? Não deve ser a primeira escolha, tá certo? Na verdade, em delírio não deve ser nunca benzodiazepínico como escolha, a não ser no delírio tremens, né? No delírio de por álcool, drogas, tal, mas o que a gente vê mais comumente na geriatria, o delírio por infecção e por doenças agudas, não é nunca uma escolha. Não prescreva inibidores de colinesterase para demência antes de considerar, né, de perceber e fazer uma avaliação do custo-benefício. Né? Esses medicamentos têm, de fato, efeito comprovado cientificamente, estatisticamente, né, com significância estatística, mas, porém, eles podem ter em alguns pacientes, somente em doses frágeis, muitos efeitos colaterais gastrointestinais, perder peso, perder o apetite, ficar mais fragilizado por não se alimentar, ficar náusea, vômito, diarreia, tal. Então, se isso ocorrer, em alguns não ocorre, mas em muitos isso pode ocorrer, a gente tem que considerar não usar, porque o uso para querer tratar aquele problema pode trazer mais malefício do que benefício. Então, assim, eu uso, prescrevo bastante inibidor de colinesterase, mas sempre pesando o custo-benefício daquele medicamento. Dentro daquilo que a gente falou de critério de BIAS de medicamentos inapropriados, né, para idoso, eu quis trazer aqui o recorte específico sobre algumas recomendações em relação a benzodiazepínicos, tá certo? O critério de BIAS da publicação de 2015, ele trazia falando o seguinte, que aumenta risco de queda e fratura de fêmur, chega a aumentar de 3 a 8 vezes, dependendo do estudo, tá certo? Queda e fratura de fêmur entre idosos. Traz comprometimento cognitivo, que pode ser reversível com a retirada do benzodiazepínico, mas ele leva a uma diminuição, né, da psicomotora e maior risco de delírio. E em 2019 tem esse acréscimo de maior risco de efeitos adversos, quando associado principalmente a opioides e gabapentinoides, tá certo? Então, muito cuidado com o benzodiazepínico e o Terbibius traz isso. E aqui, para a gente fechar a aula, tá certo? Eu vou trazer tipo um pupurri de uma publicação muito interessante da professora Jacobs, da Universidade do Arizona. Ela traz aí como uma publicação de clinical pearls, né, pérolas, né, da clínica em psicofarmacologia geriátrica. Então, ela traz um update prático, certo? Sobre algumas questões. Então, assim, primeiro, doses eficazes de psicotrópicos para idosos pode ser metade ou até um terço da dose usual do adulto jovem, tá certo? Por causa de tudo aquilo que a gente já viu, a diminuição de massa magra, aumento de massa gorda, alteração do clearance renal, alteração de metabolismo hepático, então, assim, tudo isso pode levar a uma dose que é eficaz no idoso jovem só a partir de tal dose, metade daquela pode ser eficaz, principalmente no idoso frágil, que tem a síndrome de fragilidade e baixo índice de massa corporal, é uma verdade maior. Daí, aquela máxima de start low, go slow, comece devagar e vá aos poucos, tá certo? Mas chegue na dose que precisa para não deixar o paciente subtratado, então bate, go, tá certo? Dividir a dose do medicamento pode ser uma medida útil, tá certo? Já que os efeitos adversos estão relacionados aos períodos de pico, e farmacocetina, a gente sabe que uma droga, quando é ingerida, ela tem na circulação picos e vales na farmacocinética. Nesse período de maior concentração de pico, é onde tem os efeitos adversos significativos, tá certo? Então, quando a gente divide, pode ser útil, embora possa atrapalhar a adesão, mas é uma possibilidade. Evitar o uso de psicotrópicos na modalidade PRN, que eles chamam, PRN Prescription, que é o conhecido nosso aqui como se necessário. Então, psicotrópico não deve entrar nessa modalidade se necessário.
benzodiazepínico tal, se necessário, neuroléptico, se necessário, tal, né, deve evitar isso na população idosa, tá certo? Dentro da medida do possível, sempre evitar e verificar caso a caso. Alguns casos a gente pode ser feito verificando a excepcionalidade do caso, mas de forma geral, a gente deve tentar evitar. Lembrar que o FDA tem um famoso, né, já relativamente antigo, chamado Black Box Warning, né, um alerta do FDA para o uso dos neurolépticos, dos antipsicóticos em idosos com demência. Então, idosos com demência, esses neurolépticos estão associados a maior morbidade, principalmente cerebrovascular, e maior mortalidade por todas as causas, e mortalidade cardiovascular. No entanto, os antipsicóticos ainda assim podem ser usados na população geriátrica, mesmo com demência, mas sempre com cautela, tá certo? Porque existe esse problema, então o uso de forma indiscriminada deve ser evitado. E existe um maior risco de interações medicamentosas em idosos, causando o chamado tosite points, né, que é a taquicardia ventricular polimórfica, que pode ser fatal, né? Então, assim, isso é um dos... Esse aumento do intervalo QT e o risco de tosside points é um problema que pode acontecer com os neurolépticos, que é muito mais significativo e mais comum na população idosa, e a gente tem que ter cuidado. Dentre as interações medicamentosas entre psicotrópicos em idosos, uma das mais importantes, ou mais importante, que é potencialmente fatal, é a interação de clozapina, que é um tipo de neuroléptico, com benzodiazepínico, que pode levar a um colapso cardiorrespiratório. Beta-bloqueadores comumente usados em idosos podem interagir perigosamente com antipsicóticos, porque pode resultar em níveis aumentados de ambas as classes. Uma outra coisa que é nesse update de psicofarmacologia é lembrar que a levodopa, em combinação com antipsicóticos, tem seus efeitos antiparkinsonianos reduzidos, porque, claro, eles são antagonistas. Lembrando que a levodopa vai para aumentar a dopamina ali no sistema nervoso central, que está diminuída no Parkinson, e os antipsicóticos têm uma ação para bloquear os receptores dopaminérgicos, termina que eles terminam se antagonizando, né? Agora, os neurolépticos que classicamente não têm esse problema, têm isso de forma menor, é clozapina e quetiapina. Então, paciente que tem doença de Parkinson ou parkinsonismo, se precisar usar um neuroléptico, a clozapina e quetiapina têm sido classicamente as mais utilizadas, tem muito mais estudo, inclusive, com a clozapina, mas atualmente, recentemente, surgiu um antipsicótico bem mais novo e foi o primeiro a ser, inclusive, aprovado pelo FDA para uso em pacientes com psicose em Parkinson, que é a pimavanserina, que ele é um antagonista seletivo do 5-HT2A e aí não teria aquele efeito nos receptores D2 dopaminérgico e seria mais apropriado nesses casos de pacientes com Parkinson. Em idosos com comorbidades clínicas, costuma limitar e orientar a escolha dos psicotrópicos. Então, a gente tem que avaliar aquele idoso especificamente, não é só para ser idoso, mas se ele tem diabetes, se ele já tem Parkinson, se ele tem hipotensão postural. Tal. Então, dependendo dessas condições, isso vai nos orientar na escolha, tá certo, do psicotrópico. Por exemplo, num paciente com diabetes que necessita de neuroléptico, a gente deve considerar o uso da ziprasidona ou do aripiprazol. A aripiprazol tem sido muito estudado nesse sentido por ter menos efeitos adversos do ponto de vista metabólico, que existe muito com quetiapina, com olanzapina e tal, e aí a gente poderia ter esse menor efeito adverso da parte metabólica e não piorando tanto aí a diabetes, a dislipidemia, e não tendo esse efeito que esses outros neurolépticos teriam. Então, é uma opção. Para pacientes com glaucoma, que é muito comum na população idosa, evite neurolépticos que tenham alto score anticolinérgico. Então, considere usar aripiprazol, risperidona e quetiapina. São os preferidos no paciente com glaucoma. Tá certo? Com relação à hipotensão ortostática, que é muito comum na população idosa, tá certo? É um problema temido que leva a queda, fratura de fêmur e tal. E muitos medicamentos podem piorar isso, até medicamentos simples para tratar hipertensão, então a gente tem que ter cuidado. Dentre os neurolépticos, né, para aqueles que têm esse problema, essa tendência à hipotensão ortostática, ou você diagnostica isso no consultório e precisa usar um neuroléptico, é melhor usar aripiprazol, lurasidona e ziprasidona, pois tem baixa afinidade
pelos receptores alfa-1 adrenérgicos centrais, e aí você tem menor problema com o risco de hipotensão ortostática e queda. O aripiprazol, veja que ele parece ter um perfil muito bom em mais de uma questão, o aripiprazol. Ele também é seguro em pacientes com risco de alargamento do intervalo QT corrigido, mas o aripiprazol tem um risco relativamente grande de causar acatesia, né? Aquela agonia nas pernas, tá? Que é um sintoma relacionado à questão extrapiramidal. Então, ele tem esse risco maior que, por exemplo, a quetiapina tem menos, né? O aripiprazol, para isso, teria maior risco. O uso de anticolinérgicos, isso aí é uma questão bem importante, porque existe muito essa prescrição inadequada para idoso na prática. Por exemplo, usar anticolinérgicos para prevenir efeito extrapiramidal dos antipsicóticos de primeira geração. Essa é uma péssima ideia na população idosa, é muito danoso. Então, você usar, por exemplo, o famoso Phenergan para o paciente que usa um haloperidol, é melhor você ou não usa, tá certo, o anticolinérgico, ou usa um neuroléptico de classe, né, mais de segunda ou terceira geração para evitar, né, os efeitos extrapiraminais, mas não use anticolinérgico, porque a gente já viu que anticolinérgicos são drogas sempre muito arriscadas. Dentre os antidepressivos de primeira linha para o idoso estão os inibidores seletivos de recaptação da serotonina e os duais. Dentre os inibidores seletivos de recaptação da serotonina, principalmente é escitalopram, citalopram e sertralina, porque tem menos interação medicamentosa, tem um perfil farmacocinético com meia-vida e tal, melhor, tá certo? A fluoxetina e paroxetina, embora sejam ISRS, mas tem meia-vida maior, um pouco mais de efeito anticolinérgico. Então, assim, o perfil, a classe ISRS é mais segura, e essas drogas, citalopram e sertralina, são as mais seguras da classe, tá certo? Os triciclos e os IMAUs não seletivos não são seguros em idosos e estão classificados sempre naquelas ferramentas e instrumentos que a gente usa para classificar medicamentos inapropriados para uso em idosos. Não são contraindicados, relembro de novo, está dentro daquela lista de medicamentos inapropriados. Sobre a questão de SIAD e hiponatremia, tá certo? É um evento, ou seja, secreção inapropriada de ADH e hiponatremia, que é uma coisa que os inibidores seletivos de recaptação de serotonina podem causar, tá certo? E não é tão incomum, principalmente em idoso. É um evento idiossincrático, não dose dependente, comum com o uso dos inibidores seletivos. Tem uma incidência em torno de 12%, então não é insignificante nos idosos. E o principal sinal é a mudança do status mental, ou seja, causa delírio, aquela sonolência excessiva, não consegue focar a atenção e tal, e pode chegar a ser bem grave, levar a um processo até comatoso, tá certo? Quando você iniciar, então, o ISRS em pacientes idosos, é recomendável verificar antes o sódio e verificar na semana 1, após o início, na semana 2. Geralmente é o período que pode ocorrer esse efeito adverso naqueles que 10 ou 12% que podem ter esse problema, tá certo? E já chegando aqui perto do final da nossa aula, em relação à insônia, especificamente na população geriátrica, tente primeiro, tá certo, a chamada higiene do sono. É o que a gente deve tentar primeiro. Muitas vezes não é suficiente, então a gente tem que usar algum medicamento. Se for usar medicamento, tente dentro do possível sempre evitar benzodiazepínico, neuroléptico ou antihistamínicos, alguns usam, né, Dramin, Phenergan, tal, isso aí é totalmente inapropriado. Às vezes a pessoa pensa é melhor, porque não é um medicamento controlado, é um medicamento que não é taja preta, não é melhor. Eles causam muito problema, tem forte efeito esse medicamento sedativo e anticolinérgico, tá certo? A trazodona parece ser uma molécula excelente para tratamento de insônia em idoso, é um antidepressivo, mas nessas doses baixinhas ele não tem efeito antidepressivo, tem efeito só para o sono, tá certo? E aí você pode usar em dose de 25 até máximo 50 miligramas e muitas vezes você consegue resolver, mas não esquecer nas medidas não farmacológicas. Também uma outra opção de outra molécula é a mirtazapina,
que também pode ser usado para sono, né, e é um antidepressivo que é muito interessante também em idoso que tem falta de apetite, né, anorexia e muita perda de peso por causa da depressão. Essa mirtazapina pode melhorar e melhorar o sono, mas ela é muito mais sedativa, tá certo? E um pouco mais arriscada do que a trazodona, mas é uma opção também que a gente tem grande experiência na geriatria. E uma coisa muito interessante da mirtazapina é a questão paradoxal em relação à dose. Ela é mais sedativa com doses menores. Então, a dose de 3,75, ou seja, um quarto do comprimido de 30 miligramas, que é o menor comprimido, ou um oitavo, um quarto do comprimido, 3,75 ou 7,5 miligramas, a gente usa muito na prática esse 7,5 ou 15 miligramas, né, no máximo, você consegue ter as melhores doses sedativas. Quando você chega na dose antidepressiva propriamente dita, 30, né, 45 miligramas, ele tem algum efeito sedativo, mas não tanto quanto essa dose menor. Então, isso é uma peculiaridade da mirtazapina. E aí, para a gente fechar, pessoal, a aula, eu não poderia deixar de comentar com vocês, e merece um comentário específico, principalmente quando a gente fala de sono, sobre a questão da melatonina, que para muitos parece assim, ah, é a melhor coisa do mundo, porque é um hormônio natural do organismo, eu não vou usar um psicotrópico, e é sempre que tem um problema, tá certo? Ela não é uma droga de escolha para insônia. A melatonina, embora seja amplamente utilizada e vendida sem receita, ela não é ainda aqui aprovada pela Anvisa, na verdade, porque nenhuma empresa nunca pediu a aprovação dela, mas às vezes vocês encontram aí na farmácia de manipulação. Nos Estados Unidos vende até em outlet, em shopping e tal, né, melatonina, e não é propriamente um hipnótico sedativo. As evidências científicas são escassas, algumas são até paradoxais, mostram algum efeito, muitos efeitos sem significado, sem significância estatística, e outros mostram efeito até pior, né, sendo ruim para o ciclo circadiano do sono. Então, assim, são paradoxais. As doses vendidas são geralmente muito mais altas do que o paciente precisa, até para a pessoa não idosa, para o idoso ainda precisa ser uma dose menor, caso vá usar. Então, a dose menor que encontra na prática é 1 miligrama, e geralmente o que se precisa usar é 0,3, no máximo 0,5. E ela parece ter um bom efeito no relógio biológico, no ritmo ciclo circadiano do sono-vigília. Então, ela funciona muito mal para manter o sono. Então, para você fazer com que o paciente tenha sono, mantenha um sono para ele realmente dormir, para resolver o problema de insônia, ela não funciona bem, mas ela pode funcionar para um paciente que tem jet lag, aquela questão do fuso horário, de trabalho noturno, enfim, ela serve para meio que lembrar o organismo que aquela é a hora de dormir, né, e a hora de acordar, para tentar normalizar esse ciclo do sono, mas ela não mantém o sono, não causa propriamente, né, o sono, e não consegue manter o sono durante a noite. Então, tem uma série de questões dessas sobre a melatonina e o nível de evidência também, que não torna uma escolha muito interessante, a não ser aquelas raras condições que eu citei aqui para vocês. E para terminar a nossa aula, eu não poderia deixar de citar, eu achei muito interessante, isso é uma poesia lá de 1780, 1800, de Bocage, né, o famoso, né, por suas poesias satíricas, e ele falava sobre a moléstia e a cura. Isso cai muito bem quando a gente fala de iatrogenia e uso de drogas e medicamentos em idoso, porque Bocage já dizia lá que aqui jaz um velho homem nesta rica sepultura, escapava da moléstia se não morresse da cura. Exatamente para evitar que os nossos idosos morram da cura, né, ou do tratamento, que a gente tem que ter esse cuidado redobrado com a farmacologia do idoso, com a prescrição, com as questões de iatrogenia e principalmente com as drogas psicotrópicas, que são uma das que tem maior problema e maior risco. Então, era isso que eu tinha para dizer a vocês. Agradeço a todos pela atenção e fico aqui à disposição. Olá, professor. Obrigado pela aula. Agradecer a presença do senhor aqui novamente.
E agora vamos aqui para a leitura da dúvida. Eu acho que está dando retorno no microfone. Se puder desligar o microfone. Deixa eu tentar aqui o meu. Isso, acho que foi. Está me ouvindo? Só um instante. Você está conseguindo me ouvir? Então vamos lá. A primeira delas é da Sabrina Ribeiro. E na definição de polifarmácia, entram em consideração as vitaminas comumente utilizadas pelo idoso, como vitamina C, vitamina D e ômega 3? É, Sabrina, boa, excelente pergunta. Eu acho que isso é sempre uma dúvida de todos, mas entra, tá certo? Eu tenho até uma aula muito interessante e sobre o risco das vitaminas, dos polivitamínicos, desses medicamentos que a gente acha que é muito simples e que não tem nenhum problema, mas tem uma série de estudos e evidências mostrando já uma série de problemas com esses medicamentos, ou porque podem causar problema, ou, na maioria das vezes, porque são desnecessários, não trazem vantagem, salvo em casos específicos. Paciente que tem hipovitaminose, que você dosou e está baixo, tem doença osteometabólica que precisa da vitamina D, por exemplo, né? O ômega 3 em cápsula, em alguns estudos, um estudo europeu muito elegante, muito bem feito, não mostrou benefícios que a gente tem com a dieta rica em ômega 3, então parece que é um pouco diferente do que a gente consegue pela dieta do que a gente consegue dentro dessas cápsulas de vitamina ou esses oligoelementos sintéticos, e entra sim na contagem, deve entrar na contagem por isso, porque aumenta o custo para o idoso, pode não estar resolvendo nada, está sendo fútil, e pode até alguns desses estar causando problemas. Tá certo? Então, deve entrar na contagem da polifarmácia. Então, vamos lá para a segunda pergunta, professor. Essa é de Vitor Alves, e ele pergunta qual a melhor estratégia para o desmame dos benzodiazepínicos em idosos? Muito bem, Vitor. Gostei também muito da pergunta. Esse é um assunto muito comum, é um problema, uma questão muito comum na nossa prática. Não é fácil desmamar benzodiazepínico em idoso, né, para a gente desmamar o benzodiazepínico, aquele idoso que já chega usando de muito tempo, primeiro a gente tem que se certificar de que o tratamento da depressão e do transtorno de ansiedade dele está feito. Essa é a primeira questão que eu digo, a primeira dica. Primeiro tem que tratar a doença de base, a depressão e o transtorno de ansiedade tem que estar adequadamente tratado, porque a insônia é uma consequência de outra doença, gera na imensa maioria das vezes. Se isso não tiver adequadamente tratado, não tiver tratado ou estiver subtratado, você não vai conseguir tirar o benzodiazepínico. E depois disso feito, aí a gente tem que tentar tirar o benzodiazepínico muito devagar. Geralmente a gente tenta tirar, assim, 25% da dose a cada mês, tá certo? Isso é, a gente pode fazer, assim, muito devagar. E se precisar de outra droga, e muitas vezes precisa, para poder substituir, manter o sono, ele não consiga ficar sem um hipnótico à noite, a gente pode lançar a mão, por exemplo, como eu coloquei lá na aula há pouco, da trazodona, que eu tenho uma boa experiência e funcionaria muito bem para isso, tá certo? A trazodona para a gente evitar ou desmamar o benzodiazepínico. Então, agora, nossa última pergunta, professor, é do Valdemar Souza. E ele pergunta qual o risco da suplementação também muito incentivada no senso comum. Ah, muito obrigado também pela pergunta, porque as perguntas muito boas mesmo. Então, no cerne da questão, olha só,
Primeiro, eu queria diferenciar um pouquinho suplementação alimentar de suplementação de vitaminas e polivitamínicos, tá certo? A suplementação alimentar de calórico para desnutrição calórico-proteica, de hiperproteica para paciente com sarcopenia, com síndrome de fragilidade, isso é muito importante na nossa prática clínica. Então, aqueles suplementos alimentares, tá certo? Que a gente precisa para poder o paciente melhorar a IMC, melhorar a massa muscular, resolver quadro de subnutrição ou de nutrições específicas, sarcopenia e tal, isso são instrumentos e fundamentais na prática da geriatria e gerontologia, que a gente usa bastante. Já o suplemento, que aí, como você coloca, e eu creio que é isso que você está perguntando, muito no senso comum, muito, você vai hoje numa farmácia comprar qualquer coisa, já se vem logo aquela, né, vai levar essa vitamina, tá na promoção, esse polivitamínico, esse fortificante, vitamina de A a Z, vitamina disso, daquilo, tal. Tem muitos estudos já sobre isso, eu tenho uma aula que eu, todo ano eu atualizo essa aula que eu tenho sobre isso, sobre mitos e verdades, né, desses suplementos, e assim, a grande evidência científica que a gente tem sobre isso é que eles não trazem benefício, a não ser em casos específicos, assim, anemia perniciosa, deficiência de vitamina B12, precisa repor, vitamina D baixa, osteoporose e tal, ou seja, mas tomar polivitamínico para defender o organismo, para a célula ficar mais forte, ou para não envelhecer, ou para anti-age, ou para isso, ou pra, assim, da forma como é vendido, dessa forma, ele não traz esse benefício, e tem alguns estudos, tá certo? Não vai dar para detalhar isso aqui agora, que seria muito amplo, mas alguns estudos, Heart Protection Study e tal, muito interessante, mostrando até, na verdade, podendo trazer malefício. Então, não é indicado esses suplementos de polivitamínicos, não deve ser feito, só vitaminas documentadamente baixas, especificamente para algum caso clínico. Perfeito. Então, essa foi a última pergunta, professor. Novamente, agradecer a presença do senhor. A gente está muito feliz de o senhor estar aqui. A gente sabe a luta que foi para o senhor se recuperar e superar e estar aqui bem. Isso é uma satisfação ver. Então, muito obrigado por o senhor estar aqui nos apoiando. Agradeço a vocês. Estou muito feliz mesmo com o evento e todos os eventos e a ação, né, da tão proativa da Liga de Geriatria, né, da UPE. Né? Então, eu estou... Parabéns a vocês e estou muito satisfeito, tá certo, com o evento. Então, parabéns mesmo, muito obrigado. Obrigado, professor. Agora, seguindo com nossa programação, a gente vai realizar um sorteio de um livro da SanarMed, o Yellow Book, Fluxos e Condutas Emergência na segunda edição, e uma assinatura mensal da SanarFlix. Sortearemos dois números, de acordo com a lista de inscritos, novamente, né? E o primeiro número referente ao livro da SanarMed e o segundo número referente à assinatura mensal da SanarFlix. Para sortear a SanarFlix, a gente vai informar que os ganhadores têm que ser novos assinantes. Então, a gente vai projetar aqui a tela para fazer o sorteio. E os números sorteados foram 935 e 2046. A gente vai olhar ali na lista agora. Então, o primeiro sorteado foi a Camille Esteves Chermont. Acho que é isso. Esse é o sobrenome. E o outro vencedor foi a Kimberly Lohane Silva. E, então, repetindo, o primeiro sorteado é o livro, o Yellow Book, e o segundo é a assinatura da SanarFlix. Então, agora, a gente encerra o primeiro turno do nosso mini curso. O turno da manhã. Daqui a pouco a gente está de volta com a programação da tarde. Mas antes disso, a gente vai assistir o vídeo da SanarFlix.
E em seguida vamos projetar o QR Code, que irá direcionar para a página da Sonarflix, que vai conceder a assinatura de 3 meses da plataforma por 90 centavos por mês para os presentes aqui no evento. E você vai projetar, Rafa, o vídeo? Só um momento. Agora, porque o Sonarflix veio para mudar o jeito como você estuda medicina e mudar para melhor. Primeiro, você pode confiar na gente. Nós somos o maior projeto de educação médica do Brasil. E não é só porque temos estudantes em todos os estados brasileiros e em 10 países do mundo. Nem porque tem estudantes de medicina em mais de 300 faculdades do Brasil usando o Sonarflix. É porque temos uma equipe de mais de 150 pessoas trabalhando para melhorar a qualidade do seu estudo e a maneira como ele chega até você. Nós nascemos da vontade de revolucionar a maneira como você tem acesso à educação médica. A gente acredita que o valor que você dá para a oportunidade de estudar com a gente é o investimento no profissional médico que você vai conseguir ser. Por isso, é importante que você possa acessar a gente de onde estiver. Por exemplo, se você precisa usar o Sonarflix além do desktop, desenvolvemos o nosso aplicativo. Assim, você pode otimizar seu tempo aproveitando o nosso material de qualquer lugar e com o mesmo conteúdo. Afinal, quem estuda com a gente sabe bem o que a gente tem de bom. São mais de 700 resumos para você fixar o que aprendeu, 300 fluxogramas para te ajudar a conectar os assuntos, 700 mapas mentais para estudar de forma ativa e, claro, mais de 1.600 videoaulas para assistir quantas vezes quiser. 4,5 de 5 é a nota geral das aulas por nossos estudantes. Elas são dinâmicas e objetivas e estão sempre melhores. Temos uma preocupação especial em aperfeiçoar a metodologia e a didática da nossa equipe de professores padrão USP. Eu acredito no Sonarflix e eu invisto meu tempo na preparação das aulas porque eu lembro de mim. Quando eu estava no quarto ano, eu tinha a disciplina da reumatologia que era muito difícil, eu quase bombei. Eu fico pensando, se eu tivesse a Aline para me explicar artrite reumatoide, com certeza aquela prova teria sido bem mais fácil. Quando eu comecei a entrar na área do ensino, eu ficava maravilhado, velho, eu consigo impactar positivamente na vida de diversas pessoas de uma vez só. O número de pessoas que eu estou impactando, velho, que eu estou ensinando e capacitando eles para que eles vão na extremidade lá, possam ajudar as pessoas e melhorar, sabe, e fazer um atendimento adequado, fazer um atendimento bem feito. Isso é sensacional, velho, isso é muito reconfortante. Estudar medicina não pode ser caro, tem que ser fácil. Aproveite nossos planos e assine agora. A partir de R$19,50 por mês, você pode ter acesso a todo o conteúdo sem restrições. E se você ficou ainda na dúvida e quer fazer um teste, fique à vontade. Experimente Sonarflix por 7 dias agora. Esse foi o vídeo da Sonarflix. E encerrando agora oficialmente o turno da manhã. Gostaria de agradecer a toda a organização do evento, a gente aqui, a vocês estarem presentes e todos os palestrantes. Esse é o QR Code do Sonarflix. E, enfim, o formulário de presença está aberto até meio-dia, vale lembrar. E vocês precisam botar a palavra-chave que foi dita anteriormente ao longo do vídeo. E voltamos às 13h30, com mais 2 aulas à tarde. E, enfim, muito obrigado pela presença de todos. E esse é o segundo curso de psicogeriatria. Obrigado. Agradeço em nome da Liga Acadêmica de Geriatria da Universidade de Pernambuco, da Liga Acadêmica de Psiquiatria, e a gente está disponível em nossos Instagrams, @ligalageup, e @lapsic.upe. E isso, qualquer dúvida pode entrar em contato conosco lá. Muito obrigado.